Fica tentando pegar uma outra. Pra gente falar igual. Caraca. E aí, galera? Como vocês estão? E aí, turminha? Que dia é hoje? Terça-feira! Terçou! por aqui! Que não tem sol, né? Ah, não. Tá né? chovendo. Uma chuva, gente, por isso atraso, inclusive. Desculpa a gente, o horário, mas tá um, um uma caos. Uma chuva, um trânsito em São Paulo. Quem é de São Paulo entende Entendi. que quando chove, mo para. Acho que em qualquer lugar, né? É, um qualquer caos. cidade é assim, então tá um caos aqui, mas. Bora que vamos. Tá dando uns raios também. Se, talvez dê umas travadas. Ai, mas acho que não, né? Vai dar tudo certo. Obrigada por acompanharem a gente mais uma semana. Estamos felizes de estar de volta. E já sabe, né? Se inscreve aqui no canal, por, por favor. favor. Clica aqui no link de, de dar o likezinho. No, no like. Reverse. Não. É, inscrever-se também, mas no like, porque o YouTube entrega pra mais gente o vídeo. Aqui na descrição também tem outros canais para vocês seguirem tem nosso canal de cortes incrível! É. <laughs> pra não fazer os efeitos especiais. Eu amo fazer. Mas o nosso canal de cortes é surreal, é um canal bem dinâmico, é um canal assim que a gente posta um resumão das entrevistas, então também se, é, se inscreve lá, tá? Que é muito importante pra gente. Exatamente. Obrigada. Exatamente. Eu tenho aquele recadinho do Super Chat, tá? cinco perguntinhas e cinco públicos. no final a gente dá aquela lida para vocês. E as nossas redes sociais, tá? Vamos começar pelo Twitter, que é Pod delas Podcast. Siga a gente lá, por favor. A gente sempre posta várias coisas, dá uns spoilers, de vocês. E também já já use a hashtag #lele, lele, lele bunier lele, no lele Bunier delas. no pode delas. falei certo. Lalalala. E as outras redes sociais, que é o Instagram pode delas e o TikTok pode delas. E se você tá assistindo a gente pelas plataformas, escutando a gente. Se você tá escutando a gente pelas plataformas de é, áudio, de áudio, eu ia falar ao, audiovisual. Se você tá escutando a gente, gente pelas plataformas de áudio, claro. segue nós, tá? É é bonzueta. Obrigada, beijo. obrigada, beijo. Tchau, tchau. <laughs> vamos apresentar a nossa convidada, que veio direto do Rio de Janeiro. A gente tá chique, tá, amor? Ela veio do Rio para falar com a gente, então vamos falar muito, vamos, Tá. Ela é influenciadora, ela é TikToker. Ela é fashionista. Impressária, de sucesso. Eu... É, gente. Fica aí que vocês vão gostar <laughs> da conversa, tá? Com vocês, Lele Bonier! Ah, muito feliz, gente. <laughs> Desculpa mais uma vez o atraso. Imagina. Tá, né, tá amor. Paulo, muita chuva, mas tô muito feliz, muito animada de estar aqui com é. vocês. Meu primeiro podcast. Sério? Sim. Então, quando é que é o primeiro, é o único. Aquelas é. vezes. É. <laughs> aquele contratinho Só pode voltar aqui. <laughs> Exato. Aquele contratinho que você assinou, não pode ir mais nenhum. Entendi. Tá bem. É, e aí, a gente tem 50 de, de tudo de todos os nossos exatamente pro resto, da vida, <laughs> pro resto da vida. A gente é bem tranquila, relaxa. <laughs> bem de boa. E aí, como, você chegou hoje? Cheguei hoje. Como foi a Fiat? Acho que é, todas as vezes que eu venho para São Paulo, eu não fico nem 24 horas. Eu já tô voltando para casa correndo. Nossa. Aqui é muita correria, né? É. Aqui é muito tudo ao mesmo tempo, o tempo todo. Sim. Você volta é. amanhã? Eu a gente volta amanhã, mas. Nove, meia, dez. De manhã? É. Meu Deus, corrido <laughs> mesmo. É, corrido. Eu não gosto de descansar aqui. Eu gosto de, eu gosto de aqui trabalhar. Quando eu volto pro Rio, aí eu descanso. Mas tá. calma, você tá no, no Tangará e tu não vai curtir aquele hotel. O café da manhã, né? Ah, o café da manhã tu vai. Falei, eu não vou voltar antes do café da manhã ser servido. Porque já aconteceu isso também, da gente voltar ah, para casa, dá. tipo, seis da manhã, o café da manhã não foi servido. Não. E como que vive sem café da manhã de hotel, que é a melhor parte? Nossa, lá, perde né? o voo e... Você já ficou é lá? bom lá? Não. Eu tô vendo. Eles fazem parceria? Baseado. Em... Eles fazem parceria? Eles fazem. Ah, então, eu tô colhendo aqui, né? Pra é... Tô plantando pra colher mais duro. Sim. Tô o quê? Plantando pra colher mais duro. Você falou, não, maduro. Ah, eu não sei. Eu não sei usar essas coisas, esse trocadilho. Tá, vamos falar de coisa boa, aquelas, né? Vamos. Fixe. Como que tá? Onde você mora lá no Rio? Você mora perto do aeroporto? Não. Você Sul? Zona... Eu tipo... moro na Zona Sul, Ipanema. A zona sul? É, aí ah, para é o porto? Não, um pouquinho gente. É tipo assim, é ok, é, é tipo uma meia hora de casa, assim. Ah de tá, carro. tá tranquilo, ah, é bom. Tá tranquilo. Bom. Tá. E como que é essa rotina lá? Não tem, eu não tenho muito uma rotina, né? Sei. Cada dia. É... Desde que eu, essa loucura começou, cada dia é uma coisa Sim. diferente. Eu, num estado diferente, uma coisa diferente. Mas. Ah, tem, eu tenho dias que a gente pega mais para fazer produção de conteúdo, assim, né? De gravar vídeo, de fazer foto. E eu tenho dias mais tranquilos, assim, que eu pego mais pra mim. Agora, a gente tava até falando disso, que eu tô querendo mais dias pra eu poder. Relaxar, sabe? Uhum. Porque eu tô muito fazendo Filhada. muita coisa, querendo agarrar tudo ao mesmo tempo. E tipo, eu preciso dar uma relaxada. É porque as mas coisas estão acontecendo, também. né? Tipo, as é. o... tem muita oportunidade vindo, aí É você quer, tipo, meu Deus. Sim, bora. há um ano, minha uhum. vida, há um, há um ano e meio. Sem assim, minha vida virou de cabeça pra baixo, né? Então, assim. Tá, um... vamos falar do começo. É, então. Então. Ok. Você okay. deve ter falado, ter falado isso muito, né? Não, não, falo quantas vezes vocês quiserem. Não, só 29 vezes. É. Mas tudo bem. Eu sou geminiana, eu, fa... eu posso falar sobre mim, minha... sobre quanto tempo vocês quiserem. Tá. É... Assim, tudo começou, você diz, de, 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 de um ano e meio pra cá ou Isso. de antes? De tudo. Ah, então. É... Eu sempre gostei, tipo, da... de, de, de ter um público, de conversar, de redes sociais. Então, eu tinha Snapchat. Caraca. E eu via a Yasmin Brunet, quando ela veio aqui, falando do Snapchat. Ela, Gente, o Snapchat da Yasmin Brunet era a minha religião. Eu acordava, vamos ver o que a sereia está fazendo. Você assistia? Eu assistia muito. Tinha o da Kylie, que era aquela época da Kylie, Kim Kylie, do cabelo azul, uhum. que era a melhor época da Kylie. É... E aí no, no Snapchat eu tinha um Snapchat dedicado pra maquiagem e cabelo. Então, você é maquiadora, né? Só. Vocês pesquisaram tá isso aí, amor. hein? <laughs> A gente foi a é, eu me formei como maquiadora quando, pela Makeup Forever, que é uma marca que, falecida aqui no Brasil, né? Mas. Mas que, lá fora é super lá forte Lá fora o, é super academia deles, né? É, eu me formei pela academia deles, Ai, em Lisboa, quando eu, quando eu morei lá. E uh, cheguei até a trabalhar como maquiadora, assim, mas falei. Não é pra mim. Não. É... Mas aí foi isso. Eu tinha esse Snapchat que eu dava várias dicas de maquiagem, de cabelo, de tudo. E aí o Snapchat começou a morrer aqui no Brasil, né? Tipo assim, come... a galera começou a sair do Snapchat e começou a migrar pro meu Instagram. E aí, era tipo assim, meu Instagram, meu Snapchat era tipo para meninas. Era tipo, todo eu zoada. Aí eu falei, cara, vou ter que transformar meu Instagram, tipo assim, perder a vergonha. Esse foi o momento, tipo assim, vamos perder a vergonha e vamos botar a a cara para jogo, entendeu? E aí comecei a falar mais no meu Instagram de maquiagem e tal. E quando acabou a faculdade, eu fiz design de produto na faculdade, né? E aí eu falei, cara, isso não é para mim. Eu quero Você fez faculdade onde? Na PUC, na PUC Rio. Ah, e no Rio. No Rio. Tá. É. Que que ano, quando que você morou em Portugal? Eu morei em 2000, 2017. Até 2017. É. Um ano só, você morou lá? Morei seis meses. Tá, ah, mas tá. você tava fazendo faculdade nesse tempo. Tava, eu tranquei a faculdade, fui ah. pra lá, voltei e terminei a faculdade. Mas você foi pra, pra fazer esse curso? Tipo, o um intercâmbio? Não, eu não, fui, eu não fui com intercâmbio. Eu fui, tipo, fui fazer uns cursos de... Eu fui fazer... Eu tava muito assim com a faculdade, sabe? Aí eu falei, ah, eu vou dar um, foi um tempo. Eu fui um ano, meio ano sabático. Tá. Aí eu fui fazer uns cursos, fui fazer esse curso de maquiagem, é... E fui experimentar coisas. Aí a minha mãe sabia também que eu tava nessa vibe da maquiagem. Falou: tipo, já que você quer fazer, vamos fazer direito. Uhum. Então, vai fazer um curso. Aí fiz, me formei como maquiadora. Dei mais uma trabalhadinha aqui no, no, no Rio quando eu voltei. E falei: tá, é, quero fazer isso. Aí quando acabou a faculdade, eu falei: cara, tô, tô gostando dessa área de maquiagem mesmo. É, eu fiz depois um curso de consultoria de imagem que foi assim. Bom. O que mudou. Assim. A, toda a minha percepção de moda e de estética e de cores. Aprendi tudo sobre cor nesse curso. E aí, tipo, eu tinha a maquiagem e as cores. E aí, eu comecei, a, tipo, a trabalhar... Esse, nesse meio tempo, fui trabalhando cada vez mais como influenciadora. Depois que acabou a faculdade, foram surgindo uns trabalhinhos. É, e aí, teve a pandemia. Em dois ah. Tipo, 2019, 2020. Calma, mas esses trabalhinhos já eram no Insta, então? Já eram no Insta. Então. Eu era uma influenciadora de bairro, assim. Ah, o que você que é fazia tá. de publi? Ai, eu fazia muito de marca pequena, assim, tipo, de, de moda. Tipo, e fazer provador na loja? Fazer provador na loja, exatamente. Tá. <laughs> que experiência. Sim, fazer provador na loja. É, fazia essas coisas, em, num almoço, num, numas hum, coisas assim. Tá. Já fazia uns mini pubs. E aí. Você tinha quantos seguidores? Eu tinha, sei lá, acho que nem 10 mil. Nem 10 mil. Mas já Já produziu. Já, já fazia uma coisa. Tipo, eu fazia, eu dava vida nos conteúdos. Sim. A gente fazia coisas. A gente transformava a nossa sala, tipo assim, com cenários absurdos. Nossa, mas, é, mas é isso mesmo, é isso é. que eu sempre falo. Cara, não interessa. Tipo, ah, como, eu, como que eu começo fazendo conteúdo com qualidade? É, exatamente. E era, é era interativo, e era era diferente do que tava. Não era tipo, mais do mesmo, sabe? Eu sempre quis fazer uma coisa, tipo, vamos fazer direito? Sabe, por mais que dessa vez. No, acho que no começo você investe muito mais do que você recebe de volta. Né? Ah, total. Hum, Então hum. eu investia muito nesses conteúdos. Eu mont, gente, eu montei uma cabana cigana na minha, na minha casa, com tapetes. Coisas bizarras. Montei o gambito da rainha. Se vocês procurarem depois. Calma, nesse... Mas isso pra quê? Pra fazer um vídeo? Pra fazer uma publi! Vocês depois rolem meu Instagram lá pra o baixo, Gambito de da ver? rainha de, de xadrez? O gambito da rainha de xadrez, eu fiz o cabelo eu fazia publicidade astronômica. Reposta isso, muito eu bom. Eu tenho que repostar, eu vou repostar isso. Faz é. um vídeo reagindo. Reagindo. É. Caraca. Gente, é muito bom, juro. Nossa, quero ver. Aí foi isso, eu fiquei fazendo na... durante a pandemia, eu também, tipo, me aprofundei muito mais em maquiagem artística, e aí foi quando eu cheguei lá nos 20 mil seguidores, antes de começar o bom do TikTok. Eu, até isso, assim, eu consegui chegar a uns 20 mil seguidores, que eu, eu fazia muita maquiagem artística, maquiagem, sabe, bem diferentonas. Tipo, de personagem, de... Não, é não isso? chegava a ser de personagem, mas, tipo, com muitas cores, com, tipo, com nuvem, é, ah. eu fiz maquiagem, tipo, mais anos 60, eu, eu fiz milhões, fiz... E eu, eu fazia também, com uma amiga minha, a gente fez um projeto de fazer quatro maquiagens e quatro filtros. Então, toda semana eu soltava uma maquiagem e um filtro. Era aquela, aquela época do que o, todo uhum, mundo tinha que ter um filtro. Uhum. Então, a gente fazia uma maquiagem e um filtro correspondente toda semana. E aí, isso foi também uma coisa que chamava muito, sabe? Porque toda semana as pessoas ficavam esperando. Qual é a próxima maquiagem? Qual é o próximo filtro? Uhum. E aí, foi isso. E aí, em... Ma... É, foi em junho. Foi perto do meu aniversário do ano passado. Falei, olha, esse negócio aqui TikTok. O que, que é isso? Aí, era... Eu já tinha o TikTok desde antes, desde mais tempo. Eu já tava acompanhando a plataforma desde que ela era grande lá fora. Uhum. É, e já era, tipo, muito dancinha, a Charlie, esse povo assim uhum. que era uau. E aí eu falei, cara, eu eu, eu, eu vi umas gringas fazendo lá fora uma vibe get ready with me é, e não tinha aqui no Brasil ninguém fazia get ready with me desse jeito tipo com um roupão na frente da câmera com um, um close com de close de atrás uhum. e com essas frases curtinhas engraçadinhas uma edição rápida ninguém fazia essas pessoas faziam ou botando o look em cima da cama ou tipo vestindo o look aos poucos ninguém fazia desse jeito Precursora do. É. É, não, eu não sei. É, mas ninguém fazia desse jeito. Aí eu falei, cara, e é genial você fazer com duas opções de roupas, porque essas pessoas vão falar o quê? Vou você botar. vai botar uma, a pessoa vai falar, eu queria a outra. É. é... É por isso que você usa duas, duas coisas. Aí eu falei, cara, isso é genial. Porque engaja, a Porque galera. Porque é genial. Eu falei, é, Aí a galera vai responder. Não eu queria outro. Ou, tipo, ah, gostei. Queria ver como, ficasse, como ficaria com outro. Ou você aí, escolheu o que eu queria. É, exatamente, é. De tudo, né? De Sim. tudo. Aí foi aí que eu falei: eu falei, cara, acho que pode ser muito interessante se eu colocar duas opções de roupa e fizer uma coisa falada, tipo, mais rapidinha. Aí eu comecei a deixar eles cada vez, tipo, mais rapidinhos, mais engraçadinhos. Aí. Você vai pegando o jeito, né? Você vai pegando, é, Você vai entendendo o que, que eles uhum, querem, né? O uhum. que, que o público espera, o que, que eles querem e tal. E você grava no, no vídeo da câmera ou direto no TikTok? Eu gravo direto no TikTok. Gravo em do... ah. Gente, eu gravo em dois segundos. É muito rápido. E edita né? rapidinho. Hoje, hoje eu gravei, gravei em dois segundos. Mas calma. Calma. E aí, se você... Acabou o tempo. Porque, gente... Ah! Olha três cara. minutos, né? Vamos falar uma coisa. Eles precisam melhorar isso, né? Eu não sei o que, que eu faço. Eu choro. Tem acabou várias... o tempo, véi. Você não pode ter, editar e voltar para gravar! Não! É desesperador. É, isso Mas eu, eu aprendi não. uma coisa: um truque que? ontem. Que? Eu postei um vídeo maior de três minutos. Ah, você subiu da galeria? Não. Que que é, que você fez? Foi assim: eu gravei até três minutos, aí acabou. Eu tava abrindo um negócio que eu comprei na Sephora, ah, tipo, uma caixinha lá. Que eu não lembrava que eu tinha comprado, eu falei, vou abrir com a galera. Tá. Aí é, eu gravei até três minutos e não deu para mostrar tudo. Falei, gente, não é possível, porque eu perdi muito tempo num produto. Sim. Aí o que aconteceu? <laughs> Fui ali no editar e tem um mais do lado. Dá para você subir vídeo depois daquilo. Ah! Aí eu deixei o TikTok aberto, gravei na câmera o resto e subi lá e editei, juntei tudo. Ah, eu acho que eu sei do que você. Do, é, assim, depois da, da, dos da vídeos tem um mais do lado. Ah. Hum, gente, tá Tá. Eu descobrir isso. Aí postei o um vídeo super longo e ainda consegui subir dois da galeria e o de três minutos que eu tinha gravado e no um TikTok. Um vídeo só. Um vídeo só. Chocada. Babada. você arrasou nessa. Me siga para mais dicas. acompanha lá. Tá, e aí você começou a gravar. Comecei a gravar. E começou. Quando foi assim, veio o, a resposta foi rápida? Você fez esse vídeo pensando real no. Eu lembro do meu primeiro vídeo. De, de, de Get Fairy right Me, que eu não fiz um look. Ai, doido. Eu fiz um look. É porque era muito a época do TikTok, que a moda no TikTok era Jordan, calça wide leg, cropped. Hum. Essa era, tipo, a moda. E eu olhava aquilo e ficava. Eu nunca vou vestir isso. Tipo, isso não é eu. E eu, eu, tipo assim, eu já me sentia meio tia no TikTok, sabe? Uhum. <risos> tipo, <risos> caraca, essa galera aí. Não <laughs> vai entender. Ah, gente, não vai dar é, essa calça baixa. É, essa calça aí de Jordan não vai rolar comigo. É passado, eu, eu, eu gosto de calçadinhos de Jordan, mas assim, era muito só isso, e era muito jovenzinha, assim, sabe, eu falei, cara, não vai dar, eu, aí eu falei, vou ter que começar a fazer um meio na vibe deles, começar a entender essa galera, aí eu fiz um com calçadinhos, meu primeiro é com calçadinhos, eu falei, calçadinho a gente vai pegar, tá a, a, galera, a galera usa calçadinhos, a galera vai entender, Gen Z, tô chegando, foi assim. Aí eu coloquei. Você iludiu o seu público. É, tudo? Claro, com certeza. <risos> <risos> com certeza, a gente não sabia o que estava que esperando. Não, tá, eles. Não, tá, não, tá. <laughs> não, não sabiam. Tá, e aí você é. fez. O primeiro já deu certo? Cara, o primeiro já, já, já tinha. Não tinha milhões de visualizações, mas o primeiro já tinha. Já teve uma, uma resposta. Tipo, uns 100 mil, mais 100 mil visualizações. Oh, bastante. É, já foi. Ok, eu falei. Vai ah lá. E, <laughs> e esse, esse não foi o seu primeiro vídeo no TikTok. Não, não, não. Meus meus vídeos no TikTok são dublando coisas aleatórias. Aleatórias. É. Né? Tá, tá, dublagem. É, tá. E, e aí, aí, você aí... Já come... você, calma, aí, você já começou com oi ou não? Eu acho que não. Eu acho que eu não sei. Acho que, não, acho que o primeiro não tem nem um. Oi. Eu falei, essa galera não fala oi. Essa galera já, já ah, sai falando. Ah, tá. Gente, tá. eu era muito tia. Eu falei, cara, eu sou, eu sou uma velha aqui, eu não sei como me comunicar com esses jovens. Quantos você tem? Eu tenho 26. Mas Marpa... eles têm 14, Eles têm 14. Ai, velho, olha. Gente, traz essa. Mas é o 29. Ai, ai. ai gente, 28, tem... Bruna, eu não fiz 28. <laughs> <de tempo>, tá? <laughs> Se coloque no seu Fale lugar pra você. Eu olho <laughs> pra você. No seu lugar te fala. <laughs> gente. Tá, aí você fez. E aí foi mais. Foi aquela coisa. Hum, acho que pode ser aqui. É, é. Falei, cara, eu, eu, e também, assim, eu acho que como tudo na internet você tem que ter uma consistência então eu falei cara não adianta fazer um e achar que esse um vai bombar e foi a minha primeira vez falando no TikTok eu nunca tinha falado só fazia dublagem e é isso então eu falei cara eu vou testar aqui para ver qual é o tom e aí aos poucos eu fui entendendo porque o TikTok tem um tom diferente do Instagram né o Instagram é essa coisa essa, esse projeto inalcançável uma coisa muito bonita esteticamente incrível e o TikTok é a contramão né quanto mais tosco Melhor, quanto mais vulnerável você tiver, quanto mais real, melhor. Falei, cara, essa linguagem aqui não vai rolar de eu repostar em outro lugar, entendeu? Aí eu fui entendendo, e aí os outros foram indo, foram indo, foram indo. Nunca se passava assim de um milhão. Eu não lembro qual foi meu primeiro vídeo que chegou assim em Aí um não milhão. teve nenhum que foi que foi algum boom, assim, que foi a virada chave, que você falou, cara, depois desse. Não, mas eu lembro que. Da primeira vez que eu usei a minha bota prata foi tipo assim, um fuso E. Que é ah. o Tipo, É, E aí coisas de coisas coisas de começaram, de as coisas, coisas, de coisas, de coisas de começaram a ganhar nomes, a Bota Prata. Tem, tem, tem os, os personagens, Quais assim, são? né? Tem a, a. A Bota Prata, tem a minha bolsa de, de disco da Copernic, uhum. que também é outro. Tem um vídeo que é o meu vídeo de um milhão, que eu coloquei todos os personagens, tipo, assim, atrás, né, no closet, como se eles fossem, tipo, pessoas assistindo uhum. o, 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 o vídeo, sabe? Ah, e tem, tem, tem vários, mas eles odeiam, eles odeiam principalmente a bota prata. Tá eles ficando. aprenderam a amar. Eles odeiam quando eu uso minha calça colorida também. Eles odeiam, eles odeiam. A bota prata, eles ainda têm algumas opiniões. Tem, tem várias coisas. Que Mas eu tô... a galera para... Quando você usa essas, essas peças na rua, a galera para e fala? Fala! Fala, não, a bota é... A bota não sou eu, é ela, entendeu? É uma outra pessoa. Uhum. Olham de longe e reconhecem a bota. É, a bota isso. é uma bota específica. E hoje em dia, bota prata é... Por que você não vai com ela? Ai, não combinava com esse look. Qual foi a inspiração desse <laughs> é. look? Conta. Então, eu queria é, alguma coisa que fosse bem eu, pelo que as pessoas me conhecem por cor, oh, assim, é. né? Ficou muito, acho que marcado nisso, uma menina colorida que usa cor. Então, eu ach achei alegre também. E é isso. Tá <laughs> e eu achei lindo. <laughs> é lindo. Então, foi você que estarão. escolheu. Foi eu que escolhi. É, é. Da onde? Ele é Alex Perry. É uma marca. É, Farfetch, né? Eu, eu fico na Farfetch. 50 mil horas por dia, eu olhei esse vestido, eu falei, cara, ah, eu tô já, um, já. Esse vestido já tem meses que eu comprei ele. Eu falei, eu quero exatamente pro podcast. Porque eu acho que tem tudo a ver. Eu queria ele e eu. Ah, então é um look, tipo, já meio que. Quando você comprou, já pensado. Ali, eu comprei já queria. pensado pra isso. Você tem alguns looks assim? Agora eu tô fazendo isso. Vocês fazem isso? Agora eu tô começando ah, a comprar ai. coisas pra guardar. Tipo assim, ah tem o evento tal. Aí eu já tenho os looks guardados. Porque antes eu ficava, tipo. Chega perto Chega, não tem nada. Aí o vovô, onde comprar, e também o vovô. Não dá pra ser uma roupa qualquer, né? Tem que ser uma roupa. É, Porque as pessoas evento, têm uma expectativa. Sim. Tipo, se eu chegasse aqui de calça jeans e t-shirt, eu ia falar: que, quem é você? Entendi. <laughs> Nossa, entendi. pior que agora, mas a expectativa é? foi gerada, mano. É uma expectativa enorme. É, é, eu, eu sinto essa expectativa das pessoas, sabe? De comentarem, de. Tem, é, tem uma sim. expectativa mesmo do que eu que vou já... é, né Tem Algo mesmo. Da entrega. E, e quando você vai gravar os vídeos? Agora <laughs> eu quero sinceridade. Diga! Você põe lá os dois looks, mas no fundo você já sabe qual. Cê, tipo assim, já tem o um look montadinho na cabeça. Sim, em, às vezes sim, às vezes não. Às vezes eu me surpreendo, tipo assim, na hora. E tipo, ai, olha! Na, tipo, na vez na câmera fica melhor outro. Sim. Um, um outro diferente. É. Mas é. Você vai, você vai ver que os que eu fico mais feliz no final são os que eu não montei antes, porque eu sou muito transparente, eu não sou muito boa de, de mentir essas coisas. <risos> <risos> então, é, quando tipo unboxing, eu não posso abrir, eu não posso abrir aquela caixa, porque se eu abrir a minha reação dá para ver que é tipo, ah, tipo, eu já vi já você, sabe. <laughs> sabe? Tem que ser, eu deixo para fazer genuíno. Então tem vários que eu, eu às vezes vejo ele assim, mas falo, não vou vestir porque eu quero e sentindo sabe quando Sim. eu vou ficando animada eu vejo que eles ficam meu deus ela tá louca aí eu vou ficando tipo animada e aí eu acho que fica mais real então eu tento eu não visto e tem vários que eu falo cara esse aqui talvez tá eu usar isso se eu usar aquilo e quando vai ficando muito bom eu vou ficando entendi louca uh -huh. <laughs> você falou dos looks que você já compra já pensando uh -huh. em... você já tem algum que você comprou pensando futuramente em algum projeto aí que tá <laughs> sei lá sei lá se você puder contar <laughs> Eu tenho um que eu comprei, que eu tava pensando em se eu usava hoje ou não, mas eu, tá. esse aqui eu já tava muito decidida, mas ele tá, aí ele não chegou a tempo também, tá chegando hoje, chegou hoje na minha casa, tava vendo, tava na tra com a transportadora, aquela, aquela, aquele e-mail que vem, a entrega saiu com a transportadora, é, é o meu e-mail, Você é assim, tá cara, o coração. É, é tudo. Aí, e, é, e é pra que esse look aí? ele tá guardado pra uma, uma ocasião que, que surgir. Entendeu, não tem nada? Não, não tem nada. Não você, tem não nada. Vai pra, você vai pra é, é, Paris Fashion Week ou não? Não. Você não gosta? Tipo, como que é? Então, eu recebi alguns convites, eu recebi uhum. convite pra Nova York Fashion Week, Paris Fashion Week e Milão. Eu recebi praticamente pra pra todos. É. É. Mas eu não fui por alguns motivos. É, o primeiro é porque eu acho que eu, eu não me senti preparada achei que não era o momento assim para mim, é, acho que para você fazer esse tipo de esse tipo de viagem, fazer um fashion week é um projeto muito grande que você tem que investir tempo, você desembolsa um carro, né, para ir as meninas estão fazendo um trabalho surreal, minhas amigas estão lá, inclusive Nossa, estão é. arrasando nesse fashion week, é, e é, é um projeto muito especial e você tem que estar tá muito naquilo. Eu acabei de voltar de uma viagem Cara que a gente fez, a gente fez, foi pros países norte né? Foi pra Noruega, Suécia Dinamarca, e Dinamarca. A gente é muito caro, meu Deus. Mas calma, foi, foi passear. Foi passear, foi tá. minha mãe passear. E aí, tipo, mas assim, é caro mesmo, gente? É, mas é caro mesmo, assim. A gente não comprou. A gente não comprou... uma, pra não falar que não comprei nada, eu comprei uma bolsa. Eu tava assim, gente, eu vou chegar lá, levar tudo pro Brasil. Cara, muito, muito caro. É... E aí, tipo, foi uma viagem já mais cara, pensada assim, pra gente curtir a viagem mesmo. Então, também ficou. E aí a, a viagem ia ficar muito em cima do, dos Fashion Weeks, entendeu? Eu ia ter que chegar, já, já me organizar para isso. E, pô, querendo ou não, rola uma certa, né? Uma, uma, não uma competição de quem tem o melhor look, mas tem uma expectativa também, de pô, ai, ah, fulano vai estar vai tá lá e você tem que ter um look legal para estar. Tá... Não dá pra você chegar lá com, uma, com looks não pensados. Então, tem que ter um, todo um pensamento por trás. É... E também é agora, Paris Fashion Week, né? Vai ser, por acaso, bem no meio das eleições. O país tá uma loucura, então também. É... Enfim, me alienar também. Ah, uhul, Paris Fashion Week. É difícil, né? Nesse, nesse momento que a gente tá vivendo no país, mas. É... Ainda não sei se é o momento, mas tô. É, é algo pra se pensar. Tá, mas... mas se você fosse escolher alguma pra ir assim, você tem a ah, Nova York, Paris, Londres, enfim. Então, eu fui pra Copenhagen, por acaso, logo quando acabou a Fashion Week de Copenhague, que é uma, uma Fashion Week super bem vista atualmente. E eu amei Copenhague, eu achei uma vibe de cidade feliz. Gente, aonde fica? Na Dinamarca. Caraca! É muito legal. Eu Nossa, achei que lá. Copenhagen... lá, lá, lá. É, é... lá é. Pra lá. chegar? Lá, Quanto tempo de viagem? E eu não lembro, mas a gente. Umas nove horas. É, Daqui, direto. É, a gente, mas a gente fez Rio, São Paulo, São Paulo, Amsterdã, Amsterdã. Copenhague. Então dá mais de nove. É, Deve é... dar mais de nove, ou É, é, porque é contando tudo, sim. Caraca! É um sim. dia viajando pra chegar lá e dormir o outro dia seguinte que eu começo a viagem. Uhum. Então. Copenhague te. Copenhague te eu, eu achei os muito legal. É, é uma vibe boa, sabe? Alegre, ah. feliz, é colorido. Achei achei minha vibe, mas. Uma fashion week que eu gosto muito é a de Londres, que eu tô meio namorando, eu tô meio o me que acontece? A é de Londres? Aconteceu agora, foi agora, né? Agora... Foi agora? É, desse... foi tipo, há duas semanas atrás que aconteceu. É porque, é, tipo, São é que... em dois momentos do ano. Entendi. Tem acho que em fev, Não, tem a, em março e tem agora, setembro, assim, uma coisa assim. Uhum. Aí tem alta costura também. Tem, tem que, alta costura é, no que meio, é outro, é... que é outra coisa. São milhões, não né? Não entendi, nossa. Tá, amarei. mas assim, querendo ou não, se você fosse... É, tudo bem que você teve essa viagem que foi uhum. descanso, mas isso seria um investimento no seu é, trabalho, É, sim, né? sim, total. Mas você optou não ir por conta do tempo também, pra não fazer tudo correndo. É, eu não, eu não gosto. Eu sou essa pessoa que, tipo assim, se eu vou me envolver num. num project, se eu vou fazer um negócio, eu vou fazer bem feito. Eu não gosto de ter, tipo assim, queria nem ter várias redes sociais e deixar todas meio. Ah, eu não gosto. Se eu vou ter um. Tipo, se vai ser o TikTok, vai ser o TikTok mais bem feito do mundo. Sabe, vai ter constância, vai ser. Até o momento que eu puder falar, ah, já chegou em sei lá quantos mil. Agora eu posso relaxar e postar um por semana. Mas se eu vou fazer, eu vou fazer direitinho. Eu não vou também. tipo, As pessoas me perguntam muito de canal no YouTube. Eu só vou ter um canal no YouTube quando eu, tipo assim, tiver tempo para gravar isso e poder fazer direito. Eu não gosto de abandonar projeto, sabe? Sim. Eu me, eu me sinto mal. Então, assim, se eu for fazer Fashion Week, vai ser a melhor Fashion Week já feita pelo ser humano. É, mas é isso e né? aí você quer se preparar com uma, uma estrutura, equipe é, aí eu, eu sinto que tem que ser, sabe um negócio megalomaníaco uhum. Uhum. e tá ficando, né, cada vez mais megalomaníaco, essa é a nova discussão, acho que também do, do TikTok, né ah, é? ah, é o que que é? ai, vamos entrar ah, na é polêmica? Tá é? polêmica que polêmica? Que que é o que? É? O que é megalomaníaco, ah. sei lá ah. <laughs> tô nervosa é que é tipo gigantesco, tá ficando ah, cada vez maior, sabe? As pessoas estão investindo. Aí leva filmmaker, leva isso, leva aquilo. Eu acho tudo o máximo, tá? Eu acho, acho incrível. Mas agora as pessoas estão muito nessa discussão do. Influenciadoras com styles. Já viram isso? É uma uh -huh. nova... Você uh -huh. tá acompanhando uh -huh. essa, uh -huh. esse rolê? Uh -huh. Eu não tô. Conta tudo. Eu vou te mandar o um link. É, tem, tem vários vídeos falando agora disso. Ah, é porque as pessoas estão nessa Nossa, discussão. Tem, se... tem remédio aí. Eu tô com uma coisa aqui no... Tem remédio de estômago? Eu comi um... De alguém? Negócio gorduroso. É. tá entendendo. O que que tem aí? Ah, não. Daí, não. A gente tem Tilenon. Você quer? Obrigada. Quer, quer um tilenô? Eu queria de Pirona. Não tem não. Tá, tá tudo bem. Obrigada. Depois eu tomo. Hã? Pede, pede. Pede uma de Pirona pra mim. Obrigada, viu? É nova, é, de Pirona é a mesma coisa aqui Novalgina. Novalgina. Isso aí. Obrigada, viu? <laughs> tá. Vamos lá. Então, tá rolando no TikTok isso, de tipo... Explica. Uma... Tá, tá. É, Pensa aqui nas minhas, nas minhas opiniões. <laughs> tá, não. Eu vou explicar o que eu vi. Explica. E eu não sou do meio. Eu não sei se tá certo. Sim, aham. Uh -huh. É, que tipo existem as influenciadoras que realmente entendem que tem a personalidade delas e existem influenciadoras que são uma, um manequim que alguém veste e não tem a personalidade delas é isso que eu entendi que tipo alguém que tem a personalidade do stylist vai é que, tipo, é, que o daqui... stylist monta é, é. A, a discussão é tipo será que as influenciadoras não estão perdendo o papel de influenciadoras de influenciar na moda quando elas são vestidas por um stylist todos os dias Entendi. Essa é a discussão do, do momento do agora. Momento. E aí tem... Aí Esses vídeos aparecem com alguém, tipo, meio que falando. As pessoas questionam. E aí, nos comentários, a galera bombardeia ali. Eu, eu não tenho uma opinião muito formada sobre isso. Até porque eu já trabalhei com... Eu não trabalho com... Ninguém me vestiu hoje. Ninguém uhum. me veste no meu dia a dia. Até porque eu gosto... Eu não sou... Eu, eu sempre falo isso. Eu não sou um ícone fashion. Assim, é... Acho muito legal que as pessoas gostem do meu senso de moda, mas eu acho que eu sou, eu sou uma boa comunicadora. Eu sou uma boa influenciadora. Eu sou boa em, em criar essa proximidade com o meu público. Tá. Então, assim, a moda, ela vem como uma, algo muito legal, como uma, uma coisa que agrega e que, pô, que legal que as pessoas gostam dos meus lucros, gostam da, da moda que eu crio. Mas, é... Tornar... Quando você começa a tornar essa moda muito... Uau! E muito distante, super, né? distante do, do consumidor, fica muito difícil para a pessoa se inspirar. Então, o trabalho da influenciadora de meio que, tipo, quer pegar esses des grandes desfiles, pegar tudo que a gente vê na moda e traduzir. É, pro dia a dia. Pro dia a dia, traduzir e incorporar aquilo no, no seu estilo, meio que tá. As pessoas estão pegando meio que uma fórmula de sucesso que funciona para algumas pessoas, de ser montada por um style, de ser uma, uma influenciadora mais modelo, e usando essa fórmula. E nem sempre funciona tá. para todo mundo. E. Entendi. Ah, eu acho que tá mais distante. Você Sim, olha, é. eu por exemplo, eu não sou influenciadora de moda, Sim. amo moda. Também amo consumir esse, esse conteúdo. Mas tem coisas que você fala, gente. Não vou nem olhar. Como eu vou usar. Você, não, e não tem você nada que você olha pra onde que você fala. Aonde isso vai se encaixar? Não tem uma loja que vai produzir isso. Então, assim, é impossível. Eu não tenho uma peça é? você fala. Não! Ah, aquele brinco acho que rola. <laughs> o brinco, eu acho o cab... que rola. Vale. talvez o penteado, é. a maquiagem, talvez. É. Mas co... da onde vem suas inspirações, assim? Você é aquela que fica ol... horas e horas olhando o... O... O seu... Seu... suas roupas e tal, ou você. Pesquisa na internet, como é que é? Então, eu, eu acho que inspiração vem, vem, vem de tudo. Às vezes vem do, do filme que eu assisti e eu gostei do, do, do look que a personagem estava usando e achei legal. Tipo, achei que tava. Eu vi agora o filme do. Um, do Hairstyles, já viram? Don't Não. worry, darling. Tem que ver. Muito bom. Tá no cinema? Tá. Você assistiu domingo agora? assisti Não, assisti sábado. <risos> <risos> Ai, Bruna. <laughs> Achei que fosse domingo. Não, foi domingo. Assim. Dessa vez foi sábado. Mas Como muito chama o filme? Bom... Don't Worry, Darling. É, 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 tipo, não se preocupe, querida. É uma coisa tá, assim. Tá. Muito bom. Ai, quero assistir. Assiste, ele, ele que tá... Ele tá... <laughs> Eu é ele, que tá é ele que tá, ele, ele que, que tá. tá ele que tá lá. Ele tá lá. A gente vai estar tá assistindo. É. <laughs> Tá, Mas e aí você pegou referência de algum look? É, ah, e tipo, eu achei. Ah, o filme tem uma vibe meio nos 50, nos 60, sabe? E aí eu vi um cabelo que eu achei legal. Falei, cara, isso é, isso é legal. Tipo, gostei de uma estampa de alguma coisa. Falei, nossa, isso é... é legal essa moda, tipo, nos 50, nos 60. Meio tipo, de poar. É, cintura mais marcada, sainha mais aberta. Tem... Depende do, do, do meu mood que eu tô. Do dia. Do que eu tô curtindo. Mas eu fuço muito o Pinterest. Muito. Eu tenho minhas influenciadoras gringas. Assim, cativas, acho que eu gosto. Quem? Eu amo a Nina Sandbeck, que é uma influenciadora é, norueguesa, que por acaso Deixa eu tava lá quiser. e eu tava tipo. Cadê oh, ela? Ela é toda colorida, ela é tudo. E eu amo muito a Blair, acho que é Blair Edby, um negócio assim. É Nina, assim. o que? N-I-N-A mesmo? Nina, é. É Sandbeck. S-A. Achei. Acho que é. Ai, eu amo. Essa? É. Cara, você deve ajudar muitas pessoas a se vestirem mais colorida, né? Eu recebo essa mensagem todos os dias. E é tão legal porque as pessoas falam: cara, mudou. Ai, uhum. eu, eu, eu quis. Eu, agora eu sou, sou eu, sabe? Eu me sinto mais feliz e, tipo, posso usar o que eu gosto, tipo, ver outra pessoa usando que quer e é. não tá nem aí. Uhum. Faz eu querer, me inspirou muito, sabe? E ah, ah, eu amo quando eles me marcam no TikTok, tipo, que eu tô criando um exército. Criando o um exército das pessoas coloridas. Ah, vê então, vídeo de outras pessoas. É, marca. Do closet, que era todo preto virando todo colorido. <laughs> Mas é Olha muito aqui, legal. quem que é a outra? A Vou Blair. Procurar. Eu acho que é E A D. A D. É, é, ah. é. Ela é tipo mais. Sof é um colorido muito sofisticado. Hum, esta. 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 Mostra, esta? Eu, mostra o perfil pra eu ver. Esta, esta. É, e é, de onde você é, descobre é. essa galera? Essa aí, ela tá na internet. Você abre o Pinterest, tu vê ela? Você abre Será o Pinterest, tu vê essa mulher. Com certeza, então, eu já vi. É, os looks não. antigos dela, coloridões, assim, são ela muito... Ela é mais bem. velha? Ela é um... Não, ela parece mais velha, mas não. Caraca, achei que ela tinha uma, sei lá, deixa eu ver. Eu não tô achando uma foto que aparece a cara dela. <laughs> ela só usa ah, óculos, aqui. é. Tá, ela usa bastante look colorido mesmo. É que e que é saber, elegante. Tem que saber usar o colorido, né, a seu favor. né? Eu acho, tipo assim, as cores tem que meio que tá ali naquele como Nos, que no, é? ah, na, no seu cromático, na é, sua na sua cartela. É, tem que não tem uma que é espelhada. É, mas assim, eu uma fiz colorido? a minha a não minha correntado. cartela Com e a, minha eu cara. uso fora da minha cartela total. Eu acho que é muito mais pra você sustentar o look do que qualquer coisa. Sim. Tá, mas dá é uma dica para você não errar no look colorido. O círculo cromático é uma, uma ótima aposta. Tem as combinações tríades, tem as combinações análogas, né, tem as combinações complementares. É, e aí você usar o círculo e tipo, ver essas cores que combinam entre elas, tipo, vermelho, amarelo e azul é uma combinação que eu amo. São as cores primárias e que ficam boas com absolutamente uhum. tudo. Elas, elas são cores, tipo, agradáveis ao é, olhar, elas entendeu? Juntas também? Tipo, vermelho, amarelo e azul fica muito bom é assim nossa, bem vermelho e azul e... eu amo e azul e amarelo eu amo também agora azul vermelho e amarelo é. nunca eu também não mas vermelho e amarelo fica eu sei que é meio galera vai pro McDonald's que é, eu acho que é, que é, meio... é nossa a gente tava assim esses dias tá? eu e ela <laughs> mas um. eu amo eu gosto mas é eu acho que assim para começar acho que nas cores talvez fosse uma boa dica começar pelos acessórios sabe talvez o look de uma cor e um acessório tipo uma bolsa um sapato Sabe, nas, outras, nas cores complementares, Sim. nas cores que ficam legais naquele look. Aí depois você vai pra calça a coisa colorida, e a cor colorida. Você acha que tem alguma cor que não combina com preto? Preto não combina com nenhuma cor. Nenhuma? Choque! Não, é porque ah. preto é, é, é a aus, é ausência de cores, a soma de todas as cores, né? É a ausência hum. das cores. Então, preto, na verdade, ele não combina com nenhuma cor. Preto não é uma cor, nem branco. Mas ele fica muito bom com tons mais frios. Por ser uma, uma, um, um tom, ele fica bom com cores mais frias. Então, tipo, quanto mais fria for a tonalidade da cor, melhor ela fica com preto. Tipo, preto e cinza? preto Tipo, preto e amarelo neon, sabe? Sabe, um, um neon uhum. preto e neon fica... Fica ok. Um, um azul bem frio, um verde bem frio. É porque é difícil falar assim nessa inteira. É, O que, que frio. seria frio, assim, na sua roupa, vai? Qual que é o azul frio aí? Isso aqui é muito frio. Tá, tipo, esse... isso aqui. Tá. Porque dá aquele, sabe? É um, um faz choque. Um choque ali. É uhum. de tão geralmente são essas cores mais vibrantes, que são mais frios. Tipo, essa cortina atrás de vocês é uma cortina bem quente. É um vermelho mais, sabe? Tá. Conchegante, É, é né? conchegante, exatamente, exatamente. É tudo pensado aqui. Foi <laughs> dar sorte mesmo, né? É, né? Isso aí, é, relaxando é. e soltando as bombas é. e tudo isso. <laughs> <desânimo. risos> Brincadeira. Tá, então você. Eu tô chocada com isso do preto, gente, que não combina. Mas por isso, assim... Geralmente todo mundo coloca preto com preto. É Mas isso? é, pra não errar o preto tipo, tons neutros e cores frias. Então, aquela cor que te dá aquele ui, aquela. Sabe, ah. aquele, quando você olha, dá aquela... aquele nervoso. Uhum. Essa é uma ótima cor pra combinar com preto. Vamos supor, nesse seu look aí, hum. se tivesse muito frio, que cor de casaco você colocaria por cima? Eu colocaria um colorido. Um colocaria colorido alguma também. dessas cores. Entendi. Tá, Mas é, isso aqui é frio, é tudo, sabe? Tá. Seria alguma cor bem... Mas assim, um rosa <laughs> bem <também, risos> ou não? Teria que ser meio... Pode quino. rolar um rosa, talvez um rosa choque. Super. Tá. Um, rosa, um pink, aquele pink valentino, esse pink. Uh -huh. Esse pink é formado. Ah, hum. Entendi. E, e tem algum, algum look até hoje que é o seu favorito da vida? Você fala, gente, eu nunca vou montar um look igual a esse, cara. O meu look do baile da Vogue é um look muito. Ah, que você ganhou o super prêmio, né? Do baile da Vogue, não, ganhei do, do Miau, do da não, Miau. Do, não foi o baile da Vogue que foi o, o. que falaram muito do seu look? Ah, mas eu não ganhei prêmio. Do baile da Vogue? É, no baile da Vogue não tem prêmio. Não, a gente tá valendo isso hoje. <laughs> Um eu não look. tô sabendo. Alguém avaliou que ah, o look foi uma. Um ah, melhor. as pessoas comentaram. Foi teve uma repercussão muito positiva do o look do baile da Vogue. Foi muito bem comentado. Não, tipo, a mais bem vestida. Tem um negócio assim? Ah, eu não sei. Eu preciso eu saber. Inclusive, foi. você que, que me avaliou como... A gente com pesquisou como... hoje e tava isso aí. Sério? Uhum. Ai, eu não sei. Vamos pesquisar mais. É? Hoje pesquisou errado, mas acho que era. Acho que Ai, era isso. Eu que não é era. tudo. Da Acho Bailha que da sim, Vogue. Era, era. o... Eu pro, amei. E era cor. vermelho, azul e amarelo. Ai, é com verdade. preto, que é uma cor que fica. O Quê? <risos> <risos> o Media já acabou de, de subir. De ser aqui, ó, atualizado. <laughs> tudo que acontece a minha mãe fala isso. A gente acabou de Deixa subir. É, bom, acabou de subir a, a, sua, a sua mãe cuida de você? A minha mãe trabalha comigo, é a minha assessoria. Minha mãe é minha sua assessora. Assessora, braço direito, esquerdo, é, tudo. É. Mãezona. Ai, é. gente, que Mas o então, pra... ela trabalhava com o quê? A minha mãe tem uma empresa dela é, de consultoria financeira e de imóveis. A minha mãe trabalha com imóveis na Europa. Por isso que eu morei em Lisboa também por, ah, por seis meses. Porque a, minha, a gente tem apartamento lá. Porque minha mãe trabalha com vários clientes lá também. É, então ela tem... A, agora a empresa dela virou... Eu sou, sou sócia. E agora é, virou um braço a minha assessoria. Então a gente tem também outras pessoas que trabalham com a gente. Mariana, Patrícia, que devem estar assistindo a gente. <risos> é... <risos> E é isso, ela tá trabalhando comigo agora, porque é um volume de trabalho que não tava. Não tava dando. Sim. Não tava sim. dando pra eu ficar de noite respondendo os e-mails, sabe? Sim, sim. Criando um pseudônimo para minha assessoria. Vale não tava, dando isso. Claro! Todo eu criei um mundo, nome, né, um nome falso e sim, assinava os e-mails. E ela. Qual que era a Júlia? Júlia. Ai, era Esther. Eu achei que Esther era um nome assim. De... Sei lá porque Achei que Estéreo era um bom nome, assim, de assessor. Chico Achei que era um nome um nome chique. Se você recebeu já algum e-mail. Um, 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 era um, um... eu. Era eu, é. é e como você fez pra precificar os, as primeiras públicas assim? Como é que foi esse começo? Cara, precisamos falar sobre isso, porque isso é muito difícil. É, amor. Muito. E a é galera dela de indignada. Até hoje eu não sei se bobear. Até hoje, meu tá sendo roubada, sem saber. Não. A galera não fala! A galera não fala. Não, não fala tipo, Ninguém ajuda, de Ninguém te ajuda, né? Não, a gente, eu abro aqui os meus valores ah, pra você depois. É, é 100 tá... mil reais, uma hora de <laughs> presente. É. Inclusive, já. Inclusive, é. Já avisando. Não, já a gente abre, Mas eu no, abro. no começo era no, no feeling do que eu achava. Porque no começo eu comecei, tipo isso, eu tinha até 20 mil seguidores, você não sabe quando você cobra quando você é muito pequeno assim. É difícil. Você não sei não sabia como fazer essa conta eu fazia baseado no que eu achava eu perguntava para minhas amigas minhas meio tipo e aí influência tipo tá. o que é que vocês estão cobrando se é aceitável receber isso para fazer esse trabalho e era isso que eu falei para vocês eu investia muito mais uhum. do que eu recebia e tipo nem sempre tendo esse retorno uau sabe maravilhoso mas mas é, em relação ao, ao TikTok assim quando você começou a crescer hum. quando que a partir desse momento, você começou a estruturar, assim, a sua marca, a sabe? A equipe. Então, acho que em setembro, setembro, outubro, eu já virei pra minha mãe e falei: olha só, agora. Algo está acontecendo. Eu preciso de alguém. E não tem ninguém no mundo que vai querer o meu interesse, vai, vai ter mais o meu interesse em jogo do que a minha mãe. Uhum. Então, assim, eu preciso de alguém que eu possa confiar e foi uma escolha minha não entrar em agência até hoje eu não estou em agência nenhuma eu não sou exclusiva de, de ninguém uhum. mas e foi uma escolha minha eu falei cara eu quero ser dona do meu negócio não quero outras pessoas tipo me falando como eu tenho que fazer do jeito que eu tenho que fazer não quero e aí eu falei mãe vamos fazer a gente a gente que vai contratar pessoas vamos ter vamos criar a nossa equipe e temos tudo, tudo bem por enquanto tá dando tudo certo mas assim eu não sei se a, a gente está agora em alguma, alguns momentos fazendo alguma Faz uma parceria com a agência, né? Pra gente só ficar lá com 20%, mas pelo menos não tem aquela, aquele auê todo de ter que lidar com a marca e vai e volta, aí aprova o conteúdo. Sim. Ah. sim. E, o que, e como é que tá? Tipo, você é, sente que por você ser de moda, acaba girando mais em torno disso? Ou você consegue Os também. É, você consegue fazer público de outras coisas? Eu não, não sei. Eu acho que o de moda sempre é mais fácil pra mim e o meu público aceita muito melhor. Mas eu gosto, de, eu gosto de falar das coisas que eu, que, eu, que eu uso, que eu consumo, que eu gosto. Então, se você for pra falar da, da. sei lá. do esmalte que eu uso, eu vou falar super bem. Eu vou falar. Eu gosto de falar das coisas que eu tenho propriedade pra falar. Tá, que aí que é sai fácil. natural. Do shopping que eu vou, do esmalte que eu uso, do, do shampoo que eu uso. Essas coisas, tipo, saem com naturalidade. Mas eu falo de tudo. Falo de tudo. De tudo. So, sobre os vídeos no TikTok, você grava um por dia. Não. Ou você. Não, não não tô... mais... <laughs> Não. Não! Não é um por dia, né? Não. É um não. É Quem me só. dera. Então, eu fiquei. No começo eu gravava mais, e aí depois vem aquela sensação de tipo, essa galera já me ama aqui. Eu vou postar um por semana Vou postar um por mês e tchau. É. Mas primeiro eu postava muito, assim, tipo, postava, tentava fazer muito. Até ficou, tipo, o cinema de, de domingo uhum. e o almoço de quarta-feira com meu namorado. É, ficou isso, ficou, tipo, mega marcado. As pessoas ficavam, você não vai sair pra almoçar hoje, hoje é quarta-feira. Uhum. É, ou no domingo, tipo, qual filme você vai assistir hoje, pelo amor de Deus? Porque aí eu ficava sempre, né? Ficava, tipo, fazia mais algum além desses, mas eram os dias marcados de eu estar no TikTok. Isso é muito bom, né? Quando você marca um, tipo, cria um quadro, cria um negócio, tipo. Todo dia tem isso. A galera espera, né? Espera, é, um, é. é um programa de TV. Tipo, ah, agora aquilo. eu vou ligar que ela vai sair pra almoçar. Uhum. Entendeu? É, é maravilhoso. Eu, eu entendo. Eu, eu sou a, a, a que cai nessa, nessas você propagandas. é, uhum. é Eu caio uhum. também. Mas... Tá, mas aí você grava, tipo, na hora que vai sair mesmo, não é? Você não grava, tipo, ah, eu, chegou esse look aqui, vou gravar e gravou guardar, eu guardei é. eu odeio eu isso é uma das coisas que tipo assim que é mais difícil para mim fazer um negócio ter que guardar e ter que aprovar sabe tem que aprovar o negócio eu sou eu sou fofoqueira a gente eu sou eu sou muito fofoqueira eu não, eu não aguento guardar as coisas as coisas acontecem eu fico me segurando para não, não sabe para não tipo, falar você vê o um vídeo muito bom fala não eu quero postar logo é eu quero postar logo mas assim os de marca de, tem que aprovar antes né então Sim. eu gravo e aí Seguro. Às vezes eu gravo até tipo, ai, cara, eu vou realmente gravar pra ir almoçar. Espero que ninguém me encontre na rua, espero que ninguém tire uma foto <laughs> comigo e poste esse look. É... E aí depois eu, eu solto. Mas a maioria dos que são assim, ai, vou no cinema, tipo, ai, vou, sei lá, vou almoçar. Eu gravo, e eu gosto de gravar, editar ali na hora já sobe. E depois fecho o TikTok e nunca mais entro. Porque tem esse rolê também, né? Que tem que postar, sair do TikTok pro vídeo entregar, porque o TikTok quer que você volte. Oi? É. Que é! Tudo. Que jeito. É, Eu vou te ensinar agora! Isso! <laughs> o TikTok lá com a cara de palhaço, né? Tipo. Então, eu vi. Descobri... Há um tempão atrás, alguém me... eu vi um vídeo falando isso, tipo, de uma menina falando, tipo, ai, ah, quando você postar um vídeo no TikTok, você posta. Aí você vê se ele subiu mesmo, que às vezes ele fica lá naquele 99% e não carrega. Vê se postou, fecha o, aplica... fecha o aplicativo, assim, né? Então, Fe... então. É, fecha e volta. Uma hora, uma hora e duas horas depois. Quem faz isso também é a Malu. Malu, que você vai me assistindo no bem, que se você quer me assistir <laughs> do avião. Gente, então faz sentido todo mundo que vem aqui contar a história que viralizou no TikTok falar: é. postei e fui dormir. Poste. É verdade, todo mundo Pegamos eles. Assim. <laughs> Poste e sai. Sai da aplicativa, porque parece que o TikTok quer que você volte pra ter mais tempo de tela no TikTok. Gente, isso é tudo uma teoria. Da... Pode ser tudo uma teoria da conspiração, não, que eu deve, acabei deve de nada enganar. a ver, óbvio. Mas... deve ter nada a ver. Deve ter na... É, deve ter nada a ver. Ah, não. Mas... Eu acho que tem tudo a ver. Não, Porque amiga. faz sentido. Faz. Aí você vai pro Instagram? Aí eu faço de propósito, eu vou pro Instagram. E só fico pra lá. Ver. Hum... Só pra ele ver. Tá vendo o senhor Eu tô aqui no Instagram, é. aquelas aí né, que eu falo. Aí você sai, quando você volta. As é. <laughs> visualizações. Eu tô chocada nisso, gente. Agora que, que, que você falou foi? da Malu, ah. muita gente deve criar um negócio entre vocês duas, só que vocês são super amigas, né? Que... Eu nunca chegou a, até mim as pessoas falando, tipo, ai, ah, você, você, é, você é melhor que ela, ela é melhor que você, sei lá o quê. Pelo contrário, quando as pessoas me encontram, né, falam, tipo, ai, ah, manda um beijo pra maluco, quando você encontrar essa maluca to, todo dia. Sim, acontece comigo. A Mas vocês nem moram perto, né? Não, a gente mora super longe. A Malu mora na Barra Sim. e eu moro no Zona Sul. É fora de mão. Mas a gente é. A gente, tipo assim, foi uma super amizade, assim, que deu muito certo. Ela é que, que, que nem eu. E a gente começou assim, no mesmo momento, é muito legal ter uma pessoa pra, sabe? A Malu é essa pessoa que a gente vira e fala, quais são os preços? O uhum. que, que a gente vai cobrar disso aqui? Porque as marcas no começo eram, tipo, as mesmas marcas o tempo inteiro. Agora a gente até não é mais tanto. Mas a gente, tipo, se apoia, Isso tipo, ajuda. sabe? Era também tudo feito pra gente ter uma rivalidade, assim, é né? Então. Eu... E a gente falou, não, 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 nem pensar. eu amo a Malu. Ela vai mas, na minha não, casa. Porque... Quando geralmente é do mesmo nicho, as, as é. pessoas meio que criam essa intriga Sim. sem exemplo. Por é, faz isso. É, com é. nós. É muito foda. Com nós. Né? Fazem, fazem. Fazem com vocês? Não, não. tipo de podcast, ah, assim, é, ah, é. é tenso. Só criou um é. novo, ai, olha. Não, é. não gente. É. E a gente não. fica feliz, tipo, quanto mais gente, melhor. Sim, porque uma, uma levanta a outra, Óbvio, né? O nome ah, total do total, negócio. Assim. Total, é. mas é. Eu, eu também, eu acho que. Eu não lembro alguém que falou quando a Malu veio aqui, né? Ai, ah, pergunta da Lelê, não foi? É hum. então, por isso que eu falei uai. Entendi, gente. <laughs> tá tudo certo. Olha só, teve alguma, alguma marca que você fez publi? Que você falou assim, gente, venci na vida. Como assim essa marca me notou? Ou que te mandou recebidos? Ai, eu lembro quando eu recebi meu primeiro recebido de Alan Come, que eu tive, assim, uma síncope. Eu, <laughs> uh, foi no meu aniversário. A Alan Come, tipo assim, eu tinha. Eu ainda não tinha nem chegado no, no TikTok, tá? Eu nem eu tava chegando assim, mas não era nada. eu tinha nem eu tinha chegado em 10 mil seguidores, 20 mil seguidores, sei lá. e aí a Come no dia me mandou ele é seu aniversário a gente quer te mandar um presente. E aí chegou lá em casa uma sacola da Lancôme eu fiquei presente é presente tu, milhões de coisas. eu já recebi presente da Dior quando eu recebi é que como eu comecei na maquiagem quando é um presente de maquiagem eu fico me pega sabe? Tem o seu valor, então receber né? da, da Dior de várias marcas, Laura Mercier pô tanta marca que eu gosto assim me deixa meio sabe mas ah eu já recebi algumas mais de fashion assim coisas, de tá moda é. ah, universitários ajuda que eu não tô eu, eu quando vem para falar da da marca eu esqueço completamente da, da dos nomes quem alguém ouviu Carolina Herrera Carolina Herrera caroline Herrera <laughs> <laughs> <Caroline Herreira. risos> Ferragama, eu fiz. Nossa, Caraca! no final do ano passado eu fiz, tipo assim, uma publi. O e-mail veio, veio em inglês. Eu falei, cara, o e-mail veio em inglês, mãe. A gente chegou lá. <laughs> a gente chegou em... <laughs> na Itália. Caraca. O e-mail veio em inglês. A gente quer que ela passa um, um TikTok. Foi, tipo assim, a minha primeira publicidade é, internacional. E, tipo, era eu, só eu do Brasil e outras meninas de, tipo, outros lugares do mundo. Uhum. Era um TikTok pra Ferragama, que a Fergama até ainda deu um, um boost, assim, no, no TikTok. Caraca. E era pra falar, do, tipo, chegaram looks e coisas. Aí se eu lembro que eu fiquei assim, cara. E fech... Foi, tipo, no dia 28 de dezembro. Foi, tipo, pra fechar o ano, assim, tipo. Começou oh, a viajar, é. então então vamos. É. Obrigada. Gente, que tudo, hein? Foi muito legal. E, e babado. E eram dois looks que eles deram, assim, para você escolher fazer aquele... Ou era uma outra Não, proposta? não era Get Ready right With Me. Era um não. vídeo, tipo, bonito. Assim, um vídeo esteticamente Estética, bonito, uhum. gravado no celular e tal. Mas a gente fez um vídeo bem legal. A gente fez também meio que uma produção legal. Botou uma arara, tinha dois looks. Era para falar... Acho que era de, dos sapatos da, da Ferragamo. Eles mandaram alguns vários sapatos e acessórios, mostrar como os acessórios você podia trocar nos looks Ferragamo, como ficavam. E aí ficou tudo pra você. você Ficaram, que não, acho, os looks eu devolvi. Tinha que devolver. Eu já vi. É, Devolvi é com ódio. <laughs> Deixei a sacola na padaria com ódio. Uhum. Mas fiquei com a com um bolsa e sapato, que eu, eu amo também. Eu Fala, já já gente, já usei, não vai dar pra devolver. E é. manchou. É. Quer, é. Multa. Você ah, quer. não, tá aqui, não manchou, não. Tem alguma, alguma tendência de moda que você não usa de jeito nenhum? É muito difícil hoje em dia, eu dizer que eu não usaria de jeito nenhum. Porque eu acho que tudo eu usaria adaptado pro meu estilo. Mas Crocs... Ah, não vem falar do Crocs, que eu comprei essa semana. Nossa, eu essa, também é, não. Essa coisa de uma lua entrando na cabeça de vocês. Não, é? eu vi no Não, eu vi, pior que eu... Eu, coçando a teta. Eu vi outra pessoa. Eu tenho coceira na teta. Eu vi outra pessoa com, com Crocs de salto. Crocs de salto. Ai, eu... Aquele que tem da Balenciaga? que tem Ai, não, um... amor. Calma. É um saltinho da Crocs. Ah, mesmo. uma de plataforma. É, a plataforma. Não é de salto, é a plataforma. Entendi. entendi. Eu comprei. Não, Crocs não dá eu pra acho, mim. Gostei. Não dá difícil. pra mim. Tem também. outra coisa que me pega também, que eu usei outro dia, vou ser meio hipócrita agora, mas uh. eu não compraria Buckethead. Não, eu acho que fica esquisito na minha cabeça. Na sabia? minha também. E eu não entendo. Ele é assim, aí eu tenho, tenho que fazer assim ou não? É, é assim. Eu não entendo, eu não entendo. Eu tenho essa mesma dúvida. Tipo, é pra virar é, eu, é, virar? é pra ir na praia. É. <laughs> Onde usa o bucket hat, por exemplo? Se eu quisesse usar. Tipo, uma boina, eu usaria um bucket hat, não. Sim. Sim, eu te também entendo. Eu não, não gosto muito, não. Eu não entendo, Não, a mas você sabe que a última vez que eu viajei eu fui na Chanel e aí tinha um, um da onda. Uhum. Ah, mas aí é válido. Amor. Aí é, válido. Aí é, aí é Até três. dei uma fotinho. falei, gente, será? Aí eu achei, falei, ah, eu não vou, velho. Vou usar uma vez isso aqui, é. o povo já vai ter porque é muito marcante é muito difícil é muito. O que que você faz com essas roupas super marcantes bota prata por exemplo ah bota prata ela tá moldurada <laughs> ela tá no lugar dela no meu, eu, agora eu botei ela no, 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 no enquadramento do get ready right, eu falei você fica aí que você me deu sei lá quantos milhões de seguidores agora você <laughs> fica aí é, então eu o look marcante assim tipo esse look eu Tento pensar em usar ele de outra forma daqui a um, a um tempo, sabe? Tipo, talvez eu coloque ele depois com uma. botar uma calça, uma calça jeans e ficar só com essa parte, tipo, de cima. Ou talvez usar ele só a sainha e botar uma outra coisa por cima. Eu tento pensar. Quando eu vou comprar uma roupa, eu tenho uma regra. Eu só compro uma roupa se eu conseguir pensar em três jeitos de usar ela. Boa. Se eu conseguir na minha cabeça visualizar o meu closet e passar o meu closet na minha cabeça e falar, ah, tá, eu posso usar com isso, eu posso usar com isso, eu posso usar com isso. Ok, válido, compro. Uhum. Mas é também. É uma, é uma, é Um trabalho de investimentos, pô. Não tem também como eu ficar. Eu vou comprar esse vestido, eu vou ficar. Eu, eu guardo, tem muita coisa, tipo, é... coisas que eu uso e que eu falo, eu vou guardar daqui a um tempo, eu vou dar uma repaginada nisso aqui, eu vou olhar de novo, eu vou usar depois com tênis, vou usar com uma bota, vou usar de uma maneira diferente. Vai ser um look que eu vou fazer um outro Get Ready With Me? Não vai. Talvez não, ah, talvez é? seja, talvez seja, talvez não. Mas por isso Ai, que. Ai, eu... super Gente, lembra aquele vestido? É, ah lá, ele Mas voltou. daqui há muito tempo, é uma coisa que eu, eu gosto de dar antes passada. Entendi. Porque... É, pra ter um respiro. É, um respiro, para eu poder descansar também a, a vista disso eu aqui. Sei. Porque isso aqui eu tô namorando desde. Já tem um mês, né? Então assim. Ah, tá. Entendeu? Ah, até para é é você mesmo, né? Não é, é nem pra, pra mim. Sim, não, é né? Agora uma dúvida: você sabe todas as peças que tem no seu guarda-roupa? Impossível. É nem eu sei. É Se eu não. É, não sei. Não, depois, depois dessa, é, não, né? não, não, não. gente. Próximo, <laughs> é, impossível. Não, não, não. Duvido que você saiba, Ué, você acha, sabe? Você acha umas peças, não. caraca, essa peça, eu tinha esquecido que eu tinha, tipo, uma coisa é, Mas é por isso que eu gosto do closet aberto. Closet aqueles. closet de armário, fechado. Mas é que eu prefiro fechar porque pra aberto não é não da pó. E bagunça não também, pó. fecha ali, ninguém vê. E mostra né. bagunça. Gente, você é bagunceira? Não. Não? não. É tipo assim, o look que você não usou da a segunda opção ali, que você não usou, você já guarda ou deixa disparado e sai. Cara, se eu tô na correria, eu deixo, mas depois eu vou voltar, eu vou guardar tudo. Eu não gosto de ver as coisas. Eu não gosto de ver minhas coisas largadas, sabe? E, eu, e tipo assim, eu, eu gosto do visual, sabe? O meu closet aberto, ele precisa estar tá lá com as Bonitinho. bolsas, com as camisas, com as coisas, é, sabe? Quando, quem tem closet aberto, é, essa, é chatice. Tem Por alguma... isso que o meu é fechado. <laughs> tem aquela... alguma, alguma peça assim, ou mesmo um acessório, bolsa, enfim, que tá ali e você nunca usou, que a galera pede, Ai, faz um look com aquela bolsa, com aquele... Cara, tem uma bolsa que eu tive, tem duas bolsas que eu escondi. Porque, cara, era impressionante, as pessoas só comentavam. Eu falei, cara, eu vou esconder, porque vocês, vocês, tipo, param de olhar, não olham, entendeu? Tipo, vocês só querem que eu use isso. Tipo, Mas um o que Você comprou a bolsa e nunca usou é isso ainda? Uma é uma bolsa, que era uma bolsa, uma Birkin da Hermes, grande. Que eu não uso, eu sou mínima. Quando eu uso, parece que eu roubei da minha mãe, sabe? E uhum. a criança com, a, com a, aquela bolsa gigante, sabe? Uhum. Não tinha a ver, e ela era uma cor mega difícil. E tipo assim, eu já mandei ela, mandei ela pro closet da minha mãe. Falei, eu não quero essa bolsa aqui. Porque eu, eles ficavam enlouquecidos com a bolsa. Falei, eu não quero mais essa de bolsa que aqui. que era? Era uma verde? Era uma azul esverdeada, ah, assim. Tá. Ficava enorme, assim, ali em cima. Falei, eu não quero mais isso aqui. É, da, era da minha avó, ela, ela Ai, me deu. que legal. Caraca! É. É. Gente, é tão legal isso de passar, né? De geração Ai, é pra demais. geração. São as minhas coisas favoritas. São, são essas coisas... Jo joias são as minhas joias favoritas. Mas com mais personalidade... Mais diferentona, eu mostro às vezes também nos vídeos. Então acho que vou começar a investir mais em joias e bolsas para as minhas netas usarem. É louco. Né? É. Amiga, vamos vou... uma, uma combinar ali. que é para as netas. <laughs> Exato, ficar na futuro, família. Gente. Uhum. E tá, e qual que é a outra? Essa era uma bolsa e a ah, outra. Ah, tá. É uma outra bolsa, é uma bolsa Gucci Marmon aquela bolsa que tem um coração atrás, tem um G gigante na frente. Uhum. E, gente, era, era o, o, o must você ter essa bolsa Sim. em 2016. E eu comprei a minha, eu lembro que foi a minha primeira, a primeira bolsa de luxo. Eu que tava numa viagem, a gente tava em Barcelona. E minha mãe tinha fechado um cliente que eu indiquei. Aí ela falou: então tá, como a sua porcentagem da venda? Eu vou te o dar uma, uma bolsa para você, porque você que conseguiu o cliente. Esse cliente foi muito engraçado. Eu fui é, viajar. Como que você conseguiu o cliente, gente? Eu estava fui indo morar em Lisboa, <laughs> apavorada. Nunca tinha viajado de avião sozinha. É. Eu só viajava com a minha mamãe. É, e aí fui sozinha. Eu falei, eu vou de sozinha, mas eu vou de executiva. Aí eu falei, mãe, eu vou de executiva, porque. A minha mãe falou, vai, executiva, ok. Compraram e então. tal. Aí foi a executiva mais, foi executiva mais bem, bem paga da sua vida. É, aí eu falei, tá bom, eu vou, eu tava nervosa, sei lá o quê. Aí cheguei atrasada, não vou. Aí um casal do meu lado falou: Ah, você quer ajuda pra colocar sua mão? Ai, obrigado, sei lá o quê. E aí o cara começou a bater papo comigo, e ele é mulher. Aí você tá indo pra Lisboa, eu falei, ah, tô, sei lá o quê e tal. Aí. É... Eles começaram a. Sua mãe trabalha com isso? Ah, ela trabalha, ela vende móveis, sabe o quê? Em, em Lisboa. Eles. Ah, a gente tá procurando. Você me passou o contato da sua ah, mãe? Não, Aí foi. Sim. E ele indicou mais várias pessoas. Eu tenho, tipo, cinco bolsas de cada um que indicou. <laughs> foi, o melhor, foi, foi a melhor viagem de avião tipo assim. fiz. E eu, rolou mesmo, rolou, velho, rolou venda. Super. Rolou? Rolou. Oh, e ele indicou, acho que mais cinco o que deixaram cobrar Gente, delícia. foi a melhor viagem que você já fez. Foi a melhor viagem. Sempre, toda semana. <laughs> Agora ela nossa viagem de executiva, gente. Agora a a é, mãe dela é, tem contrato. Exato, é pra ela fechar a coisa. Caraca. Aí eu fechei, aí minha mãe falou: então tá, como pagamento do seu, da sua porcentagem, vou te dar a sua primeira bolsa de luxo. Aí fomos. Aí eu tava lá, né? Uau! 2016, sobrancelha desenhada e maquiagem e. toda marcada. E é, calça skinny e, e jaqueta bomber. E aí, aí eu vou na Gucci comprar minha primeira bolsa. <laughs> Aí eu fui e comprei minha Gucci marrom, preta e falei: eu quero preta e branca, porque eu acho que preto e branco dá pra usar com tudo. E ela, é, ela entra em vários looks meus, só que ela tá. Gente, eu, eu usava ela pra, pra festa, pra, ela tá atrás rasgadinha. Ela tá surrada, ela tá suja de jeans no branco. Ah, tá. é, mas eu não, eu não consigo desapegar dela. E eu sou bem desapegada com, com, com roupa, mas eu não consigo ah, desapegar. tem uma história, dela. né? É, ah, deixa história. ela lá. Eu, eu fico com pena. Mas você escondeu. Eu escondi, mas é porque eles queriam com tudo. E eu não gosto da estética dela mais, sabe? Ela Passou. já me dá aquele G gigante. Eu sinto que vai voltar. Com certeza. Quem guarda, tem. Quem guarda, tem. Pô, tem, tem muita tem. coisa voltando, tipo, vintage é. que tá na, penso, na moda. Isso aqui, 2010, vai ser cool em 2030. 2030 É. é. Aí ah, eu é. vou ter. Você vai ter, então fique. Você uhum. compra bolsas, assim, de brechó, de luxo, essas coisas já, ou não? já comprei. Mas as vintage, melhores. assim, ou não? Vintage, nunca comprei. Nunca comprei, porque eu, eu, tipo assim, pra comprar em eu gosto de comprar, tipo, semi-nova. Tá. Não gosto de comprá-la quando já tá muito velhinha. Em relação a investimento, que você falou de look, sapato, bolsa, é. o que, que você mais investe? Qual, qual o item que você mais investe? Agora eu tô começando a investir em roupa, pra essas coisas, assim, né? Mas. É. Eu acho que eu invisto mais em sapato e bolsa. Eu acho que são as coisas que eu, mais, que, eu, que eu compro mais. Look, eu tento. Eu dou uma. Cara. Porque o look fica muito batido, ainda mais se for uma coisa. Essas, esses looks que a gente usa mais. Porque as pessoas uhum. têm uma, uma expectativa. Então não dá pra, pra usar um look. Nada, sabe? Sim. Mas é por isso que eu acho que também é ótimo o stylist, exatamente pra isso, porque as pessoas não entendem. O stylist não quer dizer que você tá comprando tudo, que a pessoa tá, tipo, te Não, amor, eu tô usando é e tudo. devolvendo. Eu tô usando <laughs> e devolvendo. O stylist é pra isso, que é maravilhoso. Tipo, o meu look do, do baile da Vogue foi usado e devolvido. O meu look do, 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 do Miau foi usado e devolvido. Não vou ficar também. Ah, não tem esse dinheiro pra ficar gastando em 50 looks por semana pra milhões de coisas. Não dá. Então, por isso uhum. também que a, o stylist é uma boa. É, mas é, é legal quando é construído quando a é construído quatro quatro junto. Mãos. A minha stylist, nossa, é, toda, ela só me vestiu até agora de designers de, de moda brasileira, o que eu amo, que eu acho muito legal prestigiar uma moda brasileira. E toda vez é, tipo, super bem falado. É sempre é sempre algo legal. É sempre algo que tem a ver comigo. E é sempre construído, assim, bem em conjunto mesmo. Então eu, eu acho, acho legal quando. Tem, tem eu ali, sabe? Não uhum, é só sim. ela que me montou e eu tô ali só porque, ai, tá na moda. É, é cool, sabe? É lindo o look. Eu gosto que, eu, que seja algo. É interessante, sabe, visualmente, não só bonito. Sim. E, e fala uma peça coringa que, é, que tem que ter no guarda-roupa, assim, que sempre salva. Eu sempre digo que em, em outra vida eu fui um blazer. Em outra, eu, amo. Eu, eu amo blazer, eu amo, amo, amo blazer. Eu amo camisa branca, camisa de botão, assim, branca. Acho que dá pra usar com absolutamente tudo. Eu gosto. Eu, eu, sou, eu sou mais da alfataria do que a do jeans. Tá. Então, uma calça de alfataria, assim, com, com corte perfeito, sabe? E Scarpã, eu sou do escarpão. Sério? Do escarpão. Eu amo escarpão. É o meu sapato. Aquele bico fino, assim, que te alonga. Eu sou, eu sou pequena, eu tenho 1,60, então. É verdade, eu sou pequenininho. 1,60 na régua. Por... Será? Às Ou vezes é 1,59. Não, é, não é, não é, não é. Não é, não é. Tá, e se a pessoa quer comprar a primeira bolsa de, de luxo dela? O Qual que é, que é o você... budget? <laughs> ah, não, não é o é vai é da vida, não. Não, óbvio. Mas assim, a primeira. primeira... É, eu acho que vai ter que escolher Chanel também, 10K. né? Vai 10 muito, 10k. 10k. Ca... 10k. 15, 10 caso, 15 caso. mil. Que isso? Não, muito caro. Dá pra, dá pra achar com 5. Acho que na ah, Gucci tem uns. Mas você estava mais... achando. Não, não. Eu acho que, tá que 15, 15. Porque é relativo. Tipo, primeira bolsa. Uma primeira bolsa caro, uma primeira não. bolsa não, mais não, barata. Não, calma, não tô falando de preço, gente. Vocês estão indo pra outro lugar. É, não você vamos é chegar bem, lá, não. É. Quer dizer. <laughs> 60 mil. Não vamos chegar lá, não, que é 60 ruim. 60 mil, não, não é isso. É, tipo, o que, que que você acha que ela... Qual Tem a cor? Uhum. Qual, a primeira, Entendi. sabe? Você viajou, né, eu Bruna? Eu é, Tipo assim, ah, depende do tamanho, essas coisas, né? Sim. O valor. Uhum. É. Tá, vai. Então, eu, go eu gosto, eu acho que às vezes de depende muito se o seu armário é mais colorido se o seu armário é mais neutro, tá? Eu uma das bolsas que eu comprei que eu mais, assim, eu usei a bichinha... Até eu continuo usando. Muito. É uma, uma bucketzinha pequenininha que cabe celular. Eu acho que a primeira bolsa tem que caber celular, tem que caber suas coisas. Eu não gosto dessas bolsas micro-licro que não cabe nada. Não, não... Mas você não fica com o celular na mão o tempo inteiro? Vamos ser sincera? Um pouco. É, um, pouco. um pouco. Ah. Um eu, pouco. Eu uso bolsa pequena que não cabe celular porque meu celular não para na bolsa. Mas não é uma primeira bolsa de investimento? Não. Você acha? não. É. Eu acho que a minha primeira bolsa tem que ser uma bolsa num tamanho... Ok, também nem grande demais, nem Médio, demais, pra vai. você usar todo dia. Isso é uma bolsa ok. Eu iria numa cor, tipo um, um, um camelo, assim, um bege, caramelo doce de leite, sabe? Uhum. Eu acho que essa é uma cor que vai com colorido, você pode deixar mais sobre o look, você pode usar com preto, você pode usar com jeans, você pode usar com branco, eu acho que vai com tudo. Eu acho que a Gucci tem umas, umas boas bolsas, assim, mais ok, acessíveis. O... Acessíveis. <laughs> é. Você não, não, não indicaria preta? a primeira? Preta não combina com tudo. Caraca, eu tô chocada. Mi... Ai, eu quero, obrigada. Porque a eu minha primeira bolsa... Eu... Hã? Nada. Pensei que ela ia atacar eu fiz assim. <laughs> tipo, gente, em vocês? Tô... É. <laughs> Por quê? Olha... Eu tô em outro... Lelê, outro... A, a Bu, ela vive no mundinho dela. É mundinho. A gente só tem que aceitar. Ai. Obrigada. Quer também? Deus quer? abençoe. Quer? Não. <laughs> Do nada, um que é um remédio? Do nada um remédio. Não, porque a minha primeira bolsa foi preta. E, cara, eu uso ela até hoje. com Sério? Qual foi a sua primeira bolsa? Uma Chanel. Ah, Ai, pô! perdão, perdão. Ai. <laughs> gente, eu juntei dinheiro por muito tempo. Eu falei, ah. vai ser a minha primeira, mas ser. Amiga, só que olha só, eu pagaria de novo, porque o tanto que eu uso essa bolsa, amor. É que você foi inteligente. Eu comprei a minha primeira, primeira bolsa, a primeira bolsa da moda de 2016. Eu, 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 ninguém usa não, mais. Não, eu comprei ela. uma Chanel clássica. Exato, você arrasou. hoje, <laughs> eu uso ela quase todos os dias. Tá, não, gente, você tá arrasou. quase já a bolsa, velho. Tá, tá raspando? É porque eu não sou. Eu quero cuidada. mudar minha resposta. Eu quero mudar minha resposta pra uma <laughs> Chanel preta, tá? E pra você usar. pra sempre. É. Não, faz muito mais sentido, porque a minha primeira bolsa foi uma primeira bolsa que cabe tudo, tá? maneira, mas assim, eu não... não é uma bolsa que vai na Chanel. Tá? Vai na Chanel. Não, pode ser uma Gucci. Mas é porque pode. eu acho que, tipo, é... dá pra usar. Eu gosto dessas bolsas que tanto dá pra usar numa festa quanto dá pra usar no dia a dia. Sim, mas ela é, é pequenininha? Ela é assim. Não, não você é. Você arrasou. Eu quero, eu quero trocar Sim. minha resposta. Ela é maior, ela é assim, ó. Eu não vim com ela hoje, não sei. Ela é grandinha. Fala que eu. Não tá, então a primeira bolsa uma. Eu acho que uma, uma caramelo. Chamele, caramelo. É. Vamos, <laughs> vamos focar. A minha foi uma, uma Stella McCartney, sabe? Ai, ah, adora. Que é eu aquela fala bela, né? É, é, era, era mini. Ah, é pequenininha, sim. E aí. Você tem usava, ainda? Não, coloquei pra venda no brechó do bazar. Ai, ah, você doou você ela? Doou ela. Ai. Coloquei pra vender no bazar. Nossa, vamos intimar a Leila lá no bazar? Vamos. Podia lá. doar um, é, é, ela né? Gucci. A gente Look tem... A gente tem... <risos> <risos> a gente tem um bazar 100% beneficente. É uma causa boa. Ai, ah, legal. É... E aí, é eu, Abu mais cinco amigas, Cinco, é, deve ser, sei lá, quatro, sei quantos. Um monte de amiga. E aí, a gente faz esse bazar todo final de ano. E assim, a gente doa. Tipo, eu já separei mais que de massa, duas mil sim. peças. Caraca! É. Aí de janeiro eu tô juntando. Luxo também. Tipo, Tem aí. área luxo. Tem. Tem área luxo. E aí agora a gente tá falando com a galera pra, tipo, ter lá o look da Lelê. Ah, tipo, tá. O look da Abu, o look da. Ah, o é cabelo. maneiro isso. Sim. A gente vai estar tá aguardando. Ah, a gente né? aguarda o <laughs> seu look, tá? A gente Fala vai. Fala em assessoria. A né? a <laughs> Fala ali, ó. bota é. prata, que mais? A, a, a bota, bota prata não vai! É. A bota pode... Leiloá, a bota ah, prata. Que imagina quanto que a gente não ia arrecadar nessa bota prata. Que marca que essa bota prata? Zara! Vamos não, mas igual, dá pra vender, dela. tipo. A gente compra uma igual e leiloa. <laughs> a dela. A gente faz ela esconder essa bota do, Por um do, tempo, do vídeo cara. um pouco. E depois é. volta. E aí ela pode comprar a bota dela. Hã? É. Eu vou comprar de volta a minha, a minha <laughs> própria bota. Exato. A gente faz um leilão e você vai, vai dar o lance final. Entendi. Tá? Claro! <laughs> Olha só. O, o conteúdo que você falou que não, não funciona, né? Instagram e TikTok. O pra, mesmo. pra mim. Então você não posta o, o conteúdo do TikTok, TikTok no Insta? Jamais. Jamais. O que você posta mais no Insta? Eu não acho que. Per, eu acho que a, a linguagem é muito diferente. Eu acho que o Instagram ainda tá muito nisso de tipo, ai, perfe, vida perfeita, amor, sabe? Por mais que o Instagram tente dar aquela. Que, quer ficar mais TikTok, eu não acho que, que funciona. Eu acho que o Instagram é pra, sabe, impactos, coisas, uau. E, momentos, sabe? Isso, uhum. tipo, e o TikTok é vida é, real. Então, você nunca postou um vídeo de Get Ready with me no, no Insta. <laughs> <"Fel -flary". risos> get You Ready with me no Insta. Já postei um uma vez. How <laughs> to get away <ready> with me. <laughs> you get ready with me? <risos> <risos> é, os meus Meu Get You ready with me, eu falo assim. Vamos chegar Weary we with Me. É assim que eu começo. <laughs> <music>. Esse <where> we... <laughs> Ai, Você então, já postou um no, no Insta? Eu postei um falado no Insta. Já postei outros, tipo assim, montando o look com música, hum. sabe? Tipo, fechando essa raia. E não, não né? deu certo? Não, no Insta dá certo, assim, bonito. O outro falado deu certo também, mas eu sinto que. Eu, eu não gosto de, da pessoa. As pessoas me seguem nas duas redes, então eu não gosto da pessoa chegar lá e ter. A mesma coisa. De novo sabe me deu um pouco gente você é bem exigente eu né? sou muito exigente a Maria que trabalha com a gente falou isso outro dia eu, eu falei Maria fala aí que que quer que trabalhar comigo eu vou te botar a prova uhum. agora fala aí Na, nas câmeras aí ela falou a Lelê é muito exigente a falei, primeira coisa aí eu filmando atrás assim uhum. a Lelê é muito exigente mas isso é bom porque faz a gente estar tá sempre assim tá tudo organizado eu Falei, isso aí cara eu tô vendo muito o... Meu marido é, é geminiano. Ah, uh -huh, eu já vi isso falando. E ele tem isso. Tipo, ele produz pro YouTube. Ele, o Caraca. foco dele é YouTube. Eu falo, cara, por que você não posta isso no Instagram? Meu foco é o YouTube. É, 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 e é, é isso. E. Pff. Lide com e, isso. E, a, e desce o aclílico. É isso. <laughs> tipo assim, eu falo, tá bom, cara. Aí ele fala: não, eu vou fazer um negócio muito bem feito. Se eu for fazer pro Instagram, eu vou fazer muito bem Sim. feito. E agora, no momento, estou ocupado fazendo pro YouTube. Estou <laughs> Porque, cara, pra você conseguir fazer tudo e tudo bem feito, você precisa ter uma equipe gigantesca. Uma, de pessoas que trabalhem com você, acho que há muito tempo, que entendam. Porque é, a, a edição é, é a alma do negócio, né? Se eu for editar tudo, vou ficar maluca. Se eu for dirigir tudo, editar tudo. Então mas você tem dias separados de produções de conteúdo, tipo, hoje é o dia de produzir isso aqui pro Insta, hoje é o dia de fazer isso aqui. Na verdade, o TikTok você faz sozinha. TikTok eu faço sozinha. Eu faço, eu não faço muita a do TikTok, eu não gosto. Eu gosto que seja mais o, eu faço algumas, mas eu gosto mais que seja, ai, o meu lugar para ser eu. Tá. Tipo, sabe, eu não, eu quero que o TikTok eu, é, é porque é muito novo para as marcas o TikTok, né? Então, às vezes a marca quer é impor uma linguagem que, cara, eu conheço, eu conheço o meu público, eu sei que eles vão olhar e vão falar próximo, sabe, eles não vão querer ver isso, então o TikTok a gente deixa bem pra mim, pra eu poder fazer minhas coisas, pra eu poder gravar quando eu quiser, e agora eu tô querendo, eu, tipo assim, eu tava muito passando por uma fase, ainda mais nesse momento de Fashion Week, de, de me comparar e de falar, caraca, está todo mundo lá, eu estou no Rio de Janeiro, por opção, eu sei que eu gostaria de estar aqui na minha cabeça, mas começa a dar aquele... Eu vou ficar irrelevante, ninguém tá fazendo nada, eu tô fazendo nada aqui, tá todo mundo postando mil coisas tá. lá, e começa a dar um cacete, ferrou, tipo assim, eu vou ficar esquecida aqui enquanto tá todo mundo lá postando Olha. 50 looks por dias maravilhosos, eu vou ficar esquecida, eu vou ficar para trás. E isso é uma sensação muito ruim, e aí eu tive que dar, eu, eu virei pra, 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 pra mim aqui, pra minha assessoria e falei, eu quero parar, eu quero fazer o que eu gosto, aí eu voltei, voltei a fazer, agora ultimamente eu voltei a fazer... Você perguntou a frequência que eu faço? Antes eu tava fazendo mais é, um por semana. Dessa vez eu falei, não, eu quero voltar a fazer TikTok com calma. Do jeito que eu gosto, eu quero montar meus look, eu quero ir no podcast que eu gosto. <laughs> eu quero, sabe, tipo, fazer stories, falar do conteúdo que eu gosto. Eu quero fazer um vídeo falando do meu cabelo, do corte do meu cabelo. para os meus seguidores, uma coisa que eu sei que eles gostam. E aí, quando, quando eu comecei a voltar a fazer as coisas que eu gosto, é impressionante. Na hora, a resposta é, é imediata. imediata. Porque as pessoas sentem que você tá 100% ali, fazendo algo que é a sua cara, do seu jeito... E a resposta é maravilhosa. E é tipo, é exatamente isso que eu queria ver. E você tá sendo você. E, sabe? É isso, é você. E aí eu, eu falei, cara, aí agora eu já relaxei, entendeu? Eu tinha uhum. mutado todo mundo no, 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 no Instagram. Eu falei, eu não posso ver você isso. Tá, tá me dando brincando. ansiedade. Já desmutei todo mundo. Tá? Já tô acompanhando tudo de já novo. Tá acompanhando. Mas eu falei, cara, eu tô, eu tô muito, muito, sabe? Me comparando. E eu não, eu não gosto disso. Eu quero ficar eu. A, a nossa eu. cabeça, ela é Ah, é, né? esse meio é, é muito. Cruel gente eu fiquei Muito assim brava. quando eu, quando eu quando a Bia nasceu hum. eu pensava meu Deus eu vou parar o meu é... mundo e o mundo todo Imagino. vai continuar. E eu vou ficar em casa. Aí veio a pandemia, de verdade. Lógico, pelo amor de Deus, a pandemia foi, enfim, até hoje, né? É horrível. Só que não, eu fiquei com uma sensação de assim, gente, tá todo mundo em casa, tá OK eu estar em casa? Sim. Aí eu fiquei, meu Deus, aí você fica se sentindo péssima, né? Você fala, meu Deus. Mas eu tô falando que tá bom a pandemia, que agora, nossa, que tá que bom, que tá todo mundo em casa? Não, não é isso. Você, você entra numa paranoia. Você não sabe pra onde você vai, que você Sim. fala, meu Deus, o que eu tô fazendo? Calma, vamos dar um é, reset tudo. É, eu, tipo, eu falei, cara, eu preciso voltar, eu preciso focar nas coisas. Faz as coisas que você. Você começou e você criou essa plataforma fazendo as coisas que você gosta, falando do seu jeito, das suas coisas. Então, assim, você não precisa ser a fulaninha de tal. Você tem que ser você, entendeu? E é isso que dá certo para você. Então, hum. e quando você faz as coisas que você geralmente, genuinamente gosta, sabe, que é a sua cara, uhum. fica transparente. As pessoas gostam de, disso. Então. Foi o momento de voltar. É muito difícil essa, essa não se comparar. Comparação. É, essa comparação é muito difícil. E não, se é. você é. não faz essa comparação, os outros fazem. Né? É, aí, ai, aí ele dá. Por que você não foi? O negócio, porque é, né? era aí, te... vem Nossa, Demira, só você não vai pra o Week? Você não vai pra o você, você não vem tal. Eu. Oh, não, oh, não! Me deixa, <laughs> me deixa. É. Eu, eu... Acho que o maior medo, tipo, acho que também de, de criadores de conteúdo é se tornar irrelevante. Tipo, perder a relevância na internet. O que é muito difícil, assim. Eu a acompanho. Gente, vocês... A vida é assim. É, é normal. É normal. A gente sempre fala isso. Tipo assim, é normal. Alguma hora vai cair e outra hora vai voltar a subir. E é normal. Eu não posso ficar achando que vai ser sempre uma, cresc uma crescente infinita e que eu vou. Tomara que seja, mas. Ótimo, Tomara que seja. Mas. Isso é madeira, né? É. <laughs> Tomara que seja, mas é, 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 tem momentos, tem fases, vai, vai em ondas. Sabe? E tudo uhum. bem, respeitar Sim. esse momento, né? E eu acompanho vocês desde o de nosso canal, tá? Para. Mentira! Oh, yes! Tá, tá zoando? Manter Acho... a relevância. Você acha? Ou menos. História de vida, Não, com, certeza. Menos, com certeza. Menos. Com certeza. Não. Claro, Nem pensar. Eu tive uns surtos esses é. dias. Não, amor. Eu fiquei um, um bom tempo num ano aí, dois anos aí, sem... Sabático, sabático. Ah, mas Tava tirando pra, cabeça, pra mim. É. Que bem pra cabeça? Tava, tá <laughs> todo mundo trabalhando, eu não tô? Tá é tudo horrível. <laughs> bem pra cabeça tá agora. Tá trabalhando, tá tudo bem, tudo, Ixi, tudo Agora tá... Isso mesmo. Mas é daqui pra frente, daqui pra cima. Eu falo, Bruna, tô nervosa. Ai. Gente, eu sou muito otimista. A Bruna fica. Isso aqui é o Bruna, ó. Ó. Vamos. É, não adianta ficar parada, acho que a verdade é essa. Não adianta você ficar também só nervoso e não fazer nada. Vai faz, fazer outra coisa. Não, e vai trabalhar, amor. Você tá trabalhando, você não tem tá nem tempo. É Exatamente, de e Eu, que... eu comecei o TikTok exatamente na época que eu tava no Instagram. Eu tava, cara, eu tô fazendo trabalho nenhum, meu Deus, tá muito fraco de trabalho. Eu abri minha cabeça e fui pra outra, pra outra rede. E, é tipo assim, e olha o, que, o que, que deu, entendeu? Eu tava sem trabalho, eu tava desesperada. Falei, caraca, o Instagram não tá dando nada, eu só fico aqui nos 20 mil seguidores. Poxa, eu queria uma, uma coisa, tipo, sabe? Eu, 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 eu acho que eu, eu sempre senti isso, tipo assim. Eu, eu, eu quero isso, isso vai acontecer. Quando as pessoas perguntaram, você ah, imaginava? Eu sempre soube. Eu sempre soube que ia acontecer. Eu não sabia como, não sabia quando, não sabia que ia ser é tão rápido, mas eu sabia que ia acontecer, porque eu sempre acreditei e soube do, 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 do meu talento e da minha qualidade de entregar. Tá. Uhum. Então eu sempre soube o que ia acontecer, eu não sabia como. <laughs> mas. É... O que eu tava falando? Me perdi. Que as pessoas perguntam, você tá pessoa... e eu, eu, eu sempre. E eu sempre soube o que ia acontecer. Então, acho que às vezes você precisa só seguir, sentir o seu feeling e, tipo, tá Isso. tudo bem, vou fazer um negócio novo aqui, vou testar uma coisa nova. Sim, tá aberta também as oportunidades. Uhum. Entendi. E, então agora você tá nesse momento, mas, tipo, voltar. Voltar ah. às minhas coisas, a produzir tá. os meus conteúdos, as minhas coisas. É porque eu acho que também chega uma hora que entra num, num automático de publicidade. Ah, né? ah, Você ah, não tem mais tempo de criar o seu conteúdo não! orgânico, que foi o que te levou até lá. É, porque sabe quando a pessoa fala tudo que tá na sua mente? Tá todo mundo um ah, Graças Deus. a Deus. Graças a Deus. Eu fico num looping de publicidade. Tipo assim, cara, eu faço minhas publicidades, de, por Deus, muito bem honestamente, faço minhas publicidades muito bem mas E eu gosto das coisas que eu faço publicidade mas cara às vezes eu quero fazer uma maluquice uma coisa diferente entendeu tipo eu fiz um vídeo esses dias é, mostrando o corte do meu cabelo que é uma coisa que me perguntavam muito que eu, agora virou trend corte cortar bolinha, não é. fazer o meu corte oh. virou trend as pessoas corte bolinha eu, não é, é o, eu dei um nome para esse cabelo oh. eu chamei ele desde o começo de corte bolinha porque ele ele faz as camadas mais curtas, então ele fica tipo mais cheio aqui e embaixo ele é mais mais ralo. não ralo tá. mas assim é um corte em camadas não tem grandes mistérios é porque ele corta faz as camadas na cabeça toda em vez de fazer só aqui hum. na frente ele faz tudo então fica bem volumoso eu gosto de cabelo com muito volume Ai, eu também meu cabelo não tem sou... nada de volume hoje é os, mara os seus cabelos são sempre impecáveis cara é o meu cabelo parece que sempre alguém que fez o seu cabelo sou antes... eu cara, sou cara. eu é escovação é, maquiadora. é. <laughs> O que, que você usa? como secadora? Aquela... Escova secadora. E bob. E spray. Hum, é, tá. tem todo um truque. Mas tá. aí agora virou trend. Aí eu falei, cara, eu vou fazer um conteúdo, tipo, pra mim e pra elas. Tipo, um dia no cabeleireiro comigo, sabe? Aí fiz vídeo falar com, com narração que eu nunca tinha feito. Fiz umas coisas minhas, sabe? Que eu achei que poderiam ficar legais. E a repercussão foi surreal. Meio Entendi. milhão de visualizações em, tipo, 12 horas. No Instagram é, é diferente do TikTok, é. né? então É, uh -huh, uh -huh. é foi, foi bem, sabe? Eu falei, ai... E aí, esse, esse, esse conteúdo que você postou no Instagram, você não, não vai pro TikTok. Eu bem cogitei. Esse eu cogitei. Mas eu falei, não. Posta. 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 <laughs> Ai, eu sou Acha. muito a favor. O público é muito diferente. É muito diferente. Posta, você vai ver. Posta nos dois. Não tem problema. Aquelas, né? Vai. <laughs> Pai, eu Se aqui. flopar! Não, Se pai, flopar, eu, saca, eu vou te mandar! Saca. Tem horário bom? Eu não sei, tem. Não sei, tá. tava te perguntando ah, e você é de lá, né? Você <laughs> acha? Mas olha aqui, sabe uma coisa interessante? Que a gente foi numa reunião com, com o pessoal do Instagram. E aí, ela falou o seguinte: que agora, por exemplo, vai ter copa. Vai estar tá uhum. todo mundo olhando pra copa. O que, que você vai fazer para ser relevante no meio disso? Get rid of me. ah, não sei, não vou falar, falar minhas táticas aqui. Não, <risos> não, <risos> não mas é, é que ela perguntou isso pra gente porque assim, ó. <laughs> acho que a gente tem que pensar, então, em algo. É. Né? Tem, sabe? Esses momentos, assim, do, do ano são legais também de ser aproveitados, né? São, são. De pensar em alguma coisa para isso. Mas você tá pensando em algo pra Copa já? Tipo, já tá. Eu não sei, agora eu tô pensando, agora né? Agora vai começar... Agora eu <laughs> Agora foi a Neixa Eu não pra... estava, Dois dois segundos atrás agora. A reunião tô. marcada amanhã, viu tipo, aqui. Pela pressão, da tarde. é. Mas eu adoro, gente, essa, essa Reunião que, amanhã. Gente, ó, a gente vai ter três vídeos de o jogo, é. isso aqui é coisa. <laughs> nem sei. É. Eu eu nem, nem sei quando um o Brasil joga. Você não acompanha? Eu acompanho, mas eu não sei, não, não sei o que, que é escanteio. Você é, sabe? É do, do ladinho, é. quando chuta, quando vai do lado do, do gol. Hum. Escanteio. Ah. Entendeu? E qual Quando é aquele pra... outro que é difícil também? Um que ninguém sabe. Impedimento. Impedimento. impedimento ah, esse, esse é difícil. Tem que estar tá na linha atrás. É, tá é, é, esse é difícil. Escanteio é esse... eu... mentira. Escanteio eu sei o que é. Gente, a é lateral. A gente falou de escanteio. É o que tá do lado e bate e vai pro ah, gol. Ah, entendi. É o outro que eu não sei. É, mas tá impedido. Você vai pra Copa ou vai ficar aqui? Não, vou ficar aqui, tá louca? Tá <laughs> louca? Então era só pra saber. <laughs> eu vou ficar aqui na televisão. Uh! Assistindo, é, assistindo. É. Mas lá no Rio tem. Aqui, aqui em São Paulo tem muito evento pra assistir tem, o jogo. Tem, no Rio tem. Tem, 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 fe, também, fe, né? tem festa. Você vê o jogo, da você já emenda na festa. É, continua, né? Sim, o Baixo Gávea. O Baixo Gávea é tipo um. Aí ah, eu, eu não sei explicar o que é isso aqui. Mas é um, são vários barizinhos juntos na Gávea. E aí, tipo assim, cara, fica um fervo aquilo ali. É tipo, a galera ó, sai de jogo pra ficar pegação ali no baixo, de, no baixo da rua. rua que a gente foi perto. É, tipo o legário. Olegário. É, tipo, é, tipo, é exatamente tipo, Você é mais baladeira ou mais caseira? Eu já tive minhas fases de baladeira. Eu gosto. Eu gosto de festa. Mas eu não bebo, né? Então, hum. é, eu não bebo, assim, nada. É, então, ent pra aguentar não é tão fácil. Eu, eu não entendo como as pessoas, agu... as pessoas que bebem aguentam. que caraca, se eu, eu bebo, eu fico cansada, meus olhos ficar baixo sabe? Pra eu, pra eu aguentar, eu preciso estar alimentada, bebendo muita água, não. sabe? <laughs> Aí eu aguento. Com bebida, como? Não entendo, eu não consigo, não, no meu cérebro não consigo, não consigo entender como funciona. O problema é o pós da bebida. Pois é. Na hora você tá com... Na... pois pós. é. Mas você namora há quanto tempo? Eu namoro há três anos, mas meu namorado é, é baladeiro máximo. Você meu, namorado tá fica, meu namorado fica comprando festa paga. Amor, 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 não, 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 não. O quê? Ele fica comprando é festa. Fe paga. Festa paga, tipo, festa, festa grande. Ah, tá, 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 evento. Tá. Festa de, de evento, essas sim, festonas, sim. assim. Não tipo, uma balada. Não vou divulgar aqui. Eu ia falar. Qual? não pega o nome. Sborne. É, tipo é, isso que eu ia falar. É, exatamente Entendi. isso. Meu namorado é. Fica, e tu acompanha. Para! Para de comprar. Eu, não, toda vez eu vou e falo, da próxima eu não vou. Cara, é muito. É muito cansativo, é muita ah, doideira. Ai, é. ai, tum, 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 tum ai. <risos> Não! <risos> Mas entre. entre... Ah, então, você já, já passou a fase, é Agora, isso? Agora eu já cê... passei um pouco a fase. Agora eu tenho. Um, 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 o meu novo lema é eu só vou convidada. Eu não pago mais nada. Eu isso. só vou nos lugares com convidada. Tá vendo, Sbórnia? É. Vou falar pro Ramalho <laughs> te chamar. Olha só, mas o que, que você gosta de fazer, assim? Quando você, tipo, tem um tempo livre, você fala, ah, eu vou tirar um dia pra mim. O que, que você faz? Cinema. Não, além cinema. do cinema, a gente já sabe. Mas é que o cinema é muito bom porque eu fico. Duas horas sem celular, sabe? É. aí me dá um... ah, isso é bom. Maravilhoso. Aqui eu me sinto assim, porque eu não fico no celular. É, isso é oh, bom. É bom também, isso é né? ótimo. ótimo. Faz um bem pra cabeça, né? Claro. E falar, falar, falar não, falar. não, a gente se desconecta e realmente presta atenção. Tipo, uhum. o foda eu posso, é o pós, acaba o programa. É. <risos> <risos> então, <depois risos> gente... Obrigada, Maria. É aconteceu assim, né? essas três horas, me né? ajuda. <laughs> Fica aquele desespero. Tem mil pessoas. Olha a ligando. Pode liberar isso, pode liberar. É. Calma! É, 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 desesperado. É ótimo ficar aqui, sem três é horas sem. Mas depois, depois. é essa. que a gente tá atrasada na vida. Quando eu <laughs> saio do cinema, é tipo. É. Ai, calma. O que a gente tava falando? Ah, você prefere. É, tipo, isso. shopping ou mais praia, esporte? Qual que é o seu lema? Campo. Pelo, pelo visto esporte não Gelo. é Ai, gente, eu não sei, é que eu acho que eu tô, eu tô acostumada com a vida de influenciadora. Então, pra mim também, tipo assim, postar o meu dia, essas coisas assim também não é. Sei lá, eu já me acostumei, sabe? Já é algo automático, assim, postar o que eu tô fazendo. Mas eu, eu, eu curto, assim, eu, eu não sou muito da praia, eu sou mais da piscina. Você não então... gosta de areia? Ai, areia, quando fica milanesa. Ah, eu tenho a Sabe? função, eu adoro. Você eu gosta? Função. É que vocês um não são do Rio. É, é. Se vocês tivessem, vocês iam falar ah, legal. Chega. Sabe, mas... Fica areia ah. no apartamento às vezes? Fica em tudo. Fica por dias, em tudo. No, tá. Você limpa, tem. Limpa é, e tem. Não, não, não é, não eu é legal. Eu tenho aflição de areia também. Eu não gosto. Não. É. Tá, então você é mais. Eu sou mais da, da piscina do clube, sabe? É pegar um solzinho. Mas eu, eu, eu gosto de ir pro shopping, ficar rodando shopping. Eu, eu adoro shopping. É, eu gosto de, de, de ir ao cinema, de ver filme, ficar em casa. Ou, tipo, sabe, sabe é, às vezes a gente bota, tipo, roupa de, de caminhada, porque o Rio tem muito, tipo, tem trilha, tem, pra, tem praia, tem lagoa, então, tipo, só vamos caminhar? Tipo, uhum. deixa meu celular com o meu namorado no bolso dele, tipo, vamos caminhar. E vamos caminhando, caminhando, rodando do Rio, caminhando, tipo, curtindo dia de sol, assim, vamos tomar café em algum lugar longe. É e agora que você falou, ah, já me acostumei com a vida de influenciadora e tal. É... O, que que te... o que que mais te surpreendeu, assim, de ter passado do lado espectadora pra... Ah, é. pra produtora de conteúdo? As pessoas são muito. Eu comecei a conhecer muita gente, né? As pessoas são muito mais legais do que eu esperava e muito mais altas. <risos> <risos> muito mais A gente acha que as pessoas Ah, você vai ser menor na vida Eu acho todo mundo gigantesco certo. tá tá é enorme Não, Ah, tá, mas tá, é porque é. eu tô com um salto gigantesco, gente Olha aqui tamanho muito salto <laughs> é, é Ok Mas, gigantesco. cara, as pessoas são altas As pessoas parecem modelos São gigantes Todo mundo é mais Todo mundo achei é mais Todo mundo, é mais, todo mundo é mais bonito mais simpático. você Eu achei as pessoas. Foram poucas pessoas que eu achei antipáticas, assim. Ai, quem? <laughs> <laughs> então, vou começar a minha lista aqui. Peguei, ó. Eu achei a oh, maioria mais... Okay. mais simpática, assim. É, o que me pega, é esse negócio de aprovar conteúdo, de marca, de ter que aprovar conteúdo, que eu acho meio acho chato. Mas a gente aprova, né? Fazer o quê? Nossa, é. gente, eu eu tem alguns contratos que não aprovam mais contratos. ah, eu também, eu tem uns que né? são os, os fixos de sempre, é, é, perfeito, mas é ó, tudo certo, relaxa me é. me melhor é, coisa é. mas é isso, acho que vamos é. falar da sua collab agora? vamos, ah, já tô louca pra ganhar um presente ai, ai, <laughs> vocês querem agora já? lógico, Realmente. sim aí você já conta tudo, como rolou gente, isso aí foi ai, eu sou assim mesmo gente, eu não essa. sei qual é qual, se quiserem Trocar, se quiserem fazer um Unido Não tem tá? escrito? Não, a gente quis fazer na né, emoção. Tá, mas tem tamanho gente, ou não? Tem, acho que tem dois tamanhos diferentes, né? Se vocês quiserem trocar depois, eu escolhi duas cores que eu amo. Tá. Eu, sou muito, eu, fico, eu falo isso pra todos. Eu escolhi minhas cores favoritas, são, são todas as cores. <laughs> tem. Ah, deixa eu ah, é, sair daqui. Não, é dá é, pra é... puxar aqui. Não é aqui, não? Tô abrindo errado. Isso aqui é o meu endereço, sendo vazado na internet? Eu acho, é. ah. eu acho que é. Tá, deixa eu. Acho que é, amiga. Gente, eles estão abrindo aqui. tudo errado. É, é aqui. Ah, mas aqui foi. aqui, aqui foi. Mas Nossa, não mãe, vai ter a experiência ali. da caixa. Ai, não. Meu Deus, perdão. Meu Deus. Deus. É, gente, era... Meu Deus. Eu Sim. fui na ideia da Bruna. Que... <laughs> Ai! Ah, Bruna. É, a caixa é bonita. É um verde-limão. Ai, que negócio tá acontecendo? Gente, o, o presente foi destrutivo. Tudo caído. <laughs> gente, eu... os trincou tudo. Sim. Eu não sei Conta. qual tamanho é pra... Mas eu queria o verde e o roxo pra vocês, para vocês entenderem as cores. Ó, oh, aqui vem como cuidar do seu tricô. Sim. Ó, oh, experimente a liberdade de conhecer o seu estilo. Sim. Vem imagens belíssimas. Lindas. Nossa, quem que é essa modelo? Pois <laughs> é. é Também não sei quem é ela. Gente, mas você tem cara de uma modelos internacional. Eu Ai, brincando. Tá, como chama a marca que a gente tava aqui? Chama o Mori. O Mori, o Mori. mesmo. Mori. Sim. Estava achando que era. Ai, lindo. linda essa cor, hein? Acertou, Mori. Tomara que seja o meu tamanho, essa. Eu sei que tem uma peia, e mas se vocês quiserem entrar. Tchau, tchau, Eu amo esse verde. Hum. E aí? O... Onde é que vê? Ah, essas não. Eles não têm. Ah, ah elas são ah, oversized, é. É. Que lindo! É lindo, né? Ai, esse é roxo é tudo. Ah. Olha! Não é lindo? Amei! Gostaram, Porra, gente? Por tira o olho! Deixa eu ver o que combina mais comigo. Ah, eu amo as duas. Eu não gostei da verde. Eu amo as duas também. Deixa eu ver essa verde. <laughs> combina mais comigo. Eu também acho. Isso aqui é a roxa, né, safada? Eu amei a roxa, velho. Eu não tenho Cara... nada roxo. Ela não lentamente, né? Tipo assim... Ela foi, me agindo. <laughs> Total! Mas tudo bem. Pode pegar a roxa. Vou pegar é. a verde. Eu amei. eu amei a Eles verde. Amaram. Eu preferi a verde. É? Ai. ai. Não, ai gente, que a gente... vida. Vamos ver um dia, gente. Gente, assim, amei. Vamos. Ai, vocês têm que vir. Super combina. Ah, eu tenho presente. Tem presente, né? Eu vou tirar presente também. Ai, uh, vamos! Vai, Troca vai. de presente. Vai. Mas conta como foi. Gente, foi fez. muito legal. Era uma marca que eu já tinha trabalhado algumas vezes que trabalhou comigo antes do TikTok também, do boom do TikTok. Então foi muito legal trabalhar com uma marca isso, assim. Já me deu, sabe? Que já me apoiou desde o começo. E de onde uhum. é a marca? A marca é daqui de São Paulo, né? Gente E aí, eu abro agora? Pode abrir. Ai. Abre que eu já vou bem tirar o pinto Fala, gente, ela São é legal. São três? É isso mesmo? É. Ai, eu espero que você goste. Ai, meu Deus. Se você não gostar, a gente troca. Ai, é exatamente o tom que eu falei pra você, que fica lindo com preto. Ai, que linda é essa? E essa é super confortável. Pra ah, Ai, ia ficar lindo no meu look aqui também. E eu é, amei. Outra pegada já. Ai, é maravilhosa. Ai, se não gostar, se assim. a gente gostar, a gente troca. Eu amei, eu amei, amei. A gente se troca depois. Não, eu amei. Eu quero ver tudo. Eu fico. Estou sentindo um unboxing. tô me sentindo ver no unboxing. Ver <risos> <risos> sentindo no já pego o corte disso e já posto é. no TikTok. Já tem é. um vídeo hoje. É. Nossa, eu não posso comer. E essa uva tá mara Agora eu peguei na uva, amiga. Tô indo na uva até o final. Ai, ah, outra. Verde. Ai, essa é de brilhinho. Hum. Gente, essa é muito confortável. É? Muito. Ai, é linda. Com jeans. Com Isso, essa cor é. é eu amo. O cor. verde tá superior. Mas, gente, por que mandaram duas verdes? Acho que devem ter feito alguma coisa você com verde. A Lelê gosta, a Lelê gosta. Ah, então tá. A Lelê gosta de verde. Então tá bom. Linda essa. Amei. Ai, que bom. ó oh, gente. Cadê os bico fino? Tem que mandar para <laughs> ah, bico fino pra ela. É, depois eu quero foi, os separou esse fino. sapato? Deixa eu ver o terceiro. também me... Bico fino. Ai, ai. <laughs> Será que é? O que que é, hein? O que é? Quem escolheu tá aí, já sabe? Ou não? Não, não foi. Foi o pessoal daí. <laughs> é foi... outra bola da voz. Ah, ah, essa Deus! é linda também. É Ai, bonita, eu amo diferente. isso. Mas a gente pode trocar. Né? Claro que não, eu amei. Só, Ai, essa eu fica sou... linda aqui também. Ai, Nossa, é, é verdade. verdade. Né? Fica linda. Ai, fica eu, eu mesmo. amo isso. Gente, vocês acertaram muito nas cores. Eu amo essas cores. Ah, cor... mas eu vou te ver um bico fino. Chega, vai chegar lá na sua casa. <laughs> Olha, galera, eu não é tinha falado nada do Bico Fino, eu devia ter ficado não, quieta. Você falou do Bico fino eu falei assim, ai, eu tá falei, ah, então eu amei, verdade, tem... de verdade. De am verdade, amei todas. Ai, muito bem. Ai, obrigada. Não, oh, eu também amei. amei o tricô, gente. Eu e amiga, ainda o bem o o que você quis trocar, porque eu, eu amei o verde. Então, ótimo. Amei. Hum. Aquelas que <S Não>. falam <laughs> só de volta. Pra... <laughs> eu amei, é sério. Que bom, gente. E vou até usar amanhã. Esse daqui parece com o que você tava usando. Que dá pra fazer com. Como que você usaria, tipo, um tricô assim? Às vezes eu boto assim com a golinha com a né? pra fora. Eu tenho um get ready right with Me que eu botei ele com uma camiseta de, de zebra. Preta e branca. Nossa. De zebra. Camisa. De camisa zebra. de zebra. Ah. E dá pra você usar aquele, Ou então, com uma camisa branca, mas com aqueles carpã de zebra da load. Ai, ah, fica lindo! Cara, tem uns escarpas lindos. Puta que pariu, eu não acredito que não veio para você. Eu tenho certeza que vai chegar tudo na minha casa. Não, vai mesmo. Vai <laughs> ter agora. É bom, porque eu não queria que você levasse muita coisa pro Rio, Então É, a gente, ah, pensa, a, gente a gente pensa pensou, na mala. É, sabe claro. como é que é? Tá, conta. Então, é, você fez a, eles, Elas te convidaram pra fazer a collab? Sim. A, a Dani, que é a dona da marca, me, me chamou para fazer a collab. E... Ai, ah, foi muito legal. Ela me deixou muito livre, sabe? Hum. E... Eu tava bem nessa vibe das cores, sabe? Uhum. Agora eu tô dando uma cansada das cores. Isso é um depoimento... Oficial. Oficial. É um depoimento exclusivo. É. Acabou as cores pra Lelê. É. Você sabe que eu tô mais no mood... Colorido ou não? Não. Ai, não. tô soluço. Tô eu, num mais sóbrio. Ai, foi forte a declaração, né? Foi. Impactou. Acho que claro, a galera vai ficar em choque. Gente... Eu Já acho usou que todas as eu eu usei tanto, e as pessoas entraram tanto no negócio das cores, que agora não é que me canso, eu amo, eu amo, claramente amo cor, mas eu tô cansada de ficar Tanta informação de cor, sabe? Agora eu tô gostando mais de tipo um, um toque de cor numa coisa. Por isso que eu, eu gosto dessas cores bem vivas, porque elas ficam boas com preto, fica boa com jeans, fica boa com branco, com caramelo, se você quiser dar uma mudada. O amarelo dessa coleção também fica lindo com, com caramelo, assim, com tons de marrom, bege. Mas aí a gente. A marca não tinha é, nenhum tricô assim, tipo. É, cor, é, tipo color blocking, sabe? Cores sólidas. Eu falei, cara. Como minha primeira collab, eu quero uma coisa que as pessoas comprem e usem muito. Então você vai poder usar isso com jeans, com, com preto, com outras é. cores para combinar. Então, eu quero que alguém que compre isso com vai afetaria. ter pra sempre. Com a fica lindo. Que use isso pro resto da vida, sabe? Tipo, não quero que seja uma compra que vai ser, ah, é uma compra que eu comprei porque é da collab da Lelê. Também. Mas como uhum. é algo. Pra, pra vida, sabe? Uhum. E aí, a gente quis fazer cada... Todos são mais oversize, pra ficarem mais confortáveis, nessa vibe gostosa. É... E a marca não tinha. Então, eu falei, pô, eu acho que vai ser legal a gente dar, sabe? Fazer, são seis ou cinco depois eu não lembro mais. São seis ou cinco? Seis. É... E ca cada um de uma cor, e cada um de uma modelagem diferente, de um jeito diferente. E foi, assim, muito legal. O chute... E foi legal porque ela me deu muita liberdade. Então, o chute ficou a minha cara, eu fiz cabel... o microfone aqui, ó. É. Nossa, eu tava ali não. Ele tá caindo? Acho que eu vou apoiar ele aqui. É, tá bom, pode ser. <laughs> tá, okay. tá, ela deu liberdade. É, e foi muito assim, a minha cara, o shooting, Eu, eu opinei em tudo, sabe? Eu acho que isso é, é muito importante da collab. Uhum. É. Em tudo. Ficar tá. a sua cara. Então é tipo assim, esse tricô só tem o roxo. É é esse tricô, esse, essa modelagem só tem ainda o roxo. Ó. Ah, que legal. É. Legal isso. Sim, legal. E aí, quanto tempo vocês ficaram desenvolvendo? Como é que foi a, a conversa assim de. de foram... Até sair do forno, Ah, sabe? demora essas coisas, né? Foram uns quatro, cinco meses. A gente até foi, fez meio na, na, é na correria. Rápido, foi, a gente começou em janeiro. Acho que foi no final de dezembro que veio a proposta. Em janeiro a gente meio que... E aí, vamos fazer? Vamos e tal. E aí começou em janeiro e a gente lançou em maio. E como faz pra comprar? Tem cupom de desconto? Como é que Eu é? Tem, acho que tem cupom de desconto pra primeira compra. Boa. Não tem no site, lógico, tudo. E, e eles estão com desconto agora, porque tá entrando outra coleção da marca, então agora eles estão vários com desconto. Mas, assim, gente, a primeira semana esgotou tudo. Foi eu, bizarro. Eu lembro que eu a A primeira semana foi tipo abrir, assim. mas. A gente não esperava, sabe? Tipo assim, a gente não esperava tudo isso, sabe? Foi uma, uma loucura, não sei. Sim. Ai, bom, né? e, e qual eu que, é, que é? é o site? omori.com.br www.amore.com.br. .com Compre já. E <laughs> o cupom tem lá no site. Tem lá no site, é. Pra primeira compra, mas Na já tá compra, Mas elas estão com promoção. Tipo, ah. tem gente que aceita tá com 30%, tá? Babado. Tá mara pra comprar agora. Opa. É, né? Porque agora vai vir o verão e tal, já dá pra pensar no... Sim. É verdade, uhum. gente. E eles não são muito, eles não são muito quentes, eles são Exatos, assim, né? é, são, são tranquilos. Top! Sim. Se você tivesse que fazer mais uma collab, assim, seu sonho com maquiagem, já pensou? Algo? Ai, eu não sei. Eu queria muito, eu penso talvez em algum momento fazer alguma coisa de cabelo. Cabelo? Eu acho, eu acho que eu iria mais pro cabelo do que pra maquiagem. Eu acho que já tem tanta gente talentosa fazendo tanta maquiagem que se eu fosse fazer alguma coisa de maquiagem, seria alguma coisa, tipo assim, muito. Cara, isso é um produto que eu acho essencial. Sabe, ah. um produto que eu acho que, pô, vale muito a pena, sabe? Mas o cabelo eu sinto que tem que é, que ainda é meio deficitário, né? acho que ainda pode ter mais coisas que poderiam entrar e eu acho que hoje em dia eu tô virando muito o meu cabelo, né? Meu Cê meu mudaria? cabelo tá, você mudaria a cor ou não? Eu, gente, eu faria tudo. Eu, o cabelo eu faria tudo. Até raspar a cabeça eu rasparia. Desapegada. Por muito dinheiro. <laughs> ah, tá. Por mu mu muito dinheiro. Entendi. Eu rasparia a cabeça. Caraca. Caraca. Você não vai é de maria, não, por muito dinheiro? Mas qual produto seria? <laughs> Pode é, a, O negócio! A marca, <laughs> é, Sei lá. Ou, não, não sei. É a marca quer é, te que é desafiar, fazer coisas ah, loucas tá. novas. Sim. O ah, cabelo tá. cresce. Mas né? você ficaria bonita, careca. Não. Consigo te imaginar? Não. Sim. Não. Sim. Mas eu faria. <laughs> Mas eu faria, no outro Mas dia eu usaria eu uma faria. lace. É. Ah, é. Pode ser. Tem uma, gente, não sei já, se eu usaria. Achei. Acho que eu ia também. Sim, tá... é. Eu acho, acho, acho cu, assim, gente. Sabe o que a cabeça raspada? É, eu acho também. Não, mas eu, eu não sei se com eu seguraria. Mas é, assim. eu, acho, eu acho super interessante. Uhum. É, é Opa, manda as perguntas pra gente. Vamos ver o que a galera quer perguntar pra você. Meu Deus! Caraca, já mandou, meu Deus, Nossa, já Tava aí, copiado né? e colado. Profissionais. Rayana. Lele, se você fosse pra alguma fashion week da vida, você mesma montaria os looks ou teria stylist? A galera <laughs> tá. Eu acho que é. É... Que <laughs> ah, é! Porque tem pergunta do programa inteiro, entendeu? Ah, entendi. É... Próxima pergunta. <laughs> Tema polêmico. Eu, eu acho que eu montaria com, com, com stylist até pra. Eu acho que, eu acho que essa, essas fashion weeks são uma oportunidade de você pirar, né? De você fazer algo diferente, de você inovar, aproveitar que você tá lá num. num polo de moda assim num, num, num momento em que todo mundo tá prestando atenção naquilo eu então, acho que também assim você é, é um momento de inovar sabe Sim. É, acho que você não precisa sair fantasiada na rua mas assim sabe fazer todos os dias uma coisa muito louca é, fazer coisas também sabe uma coisa uhum. inspiracional que você possa se inspirar naquilo mas é, acho que eu faria com os Styles. Porque é uma, é uma, é, você precisa de uma ajuda, não tem como você pensar em uma quantidade absurda de looks e às vezes os tales vêm com coisas, pô, super não, legais é para agregar, um acessório. Coisa. Coisas que, pô, você não quer comp você não comprar tudo aquilo, não tem não, como. Então, às é. vezes, ele vem com as coisas legais. A mandinha falou: Lele, como você lida com comentários, às vezes, negativos dos seus looks? Isso te incomoda? Não. Eu não língua. Zero. Eu zero, me importo. É porque eu tenho um grupo muito seleto de pessoas que eu valido a minha opinião. Se essas pessoas gostarem, e se eu gostei, a partir do momento que eu coloquei aquilo, eu olhei e falei, eu adorei isso. Que eu então, acho que porra... as pessoas Ah, tem algumas pessoas. A, a minha é uma pessoa que eu valido muito a opinião dela. Quando ela gosta, eu fico. É uma pessoa que eu fico feliz que gostou. Uhum. É... Minha mãe, eu, meu namorado, minhas amigas. É isso, tipo assim, tem, você não precisa da validação do, do mundo, entendeu? Se você tem a sua, que já é 50%, tá ótimo. Tem ótimo já. Uhum, se eu olhei, uhum. gostei, já tá ótimo para mim. Boa. É, Bia, você mora no Rio de Janeiro. Tem algum segredo para aguentar os seus blazers e casacos na hora de segurar o, de segurar o look? <laughs> Ai, gente, Uber com ar-condicionado, lugar com ar-condicionado. Eu, eu só saio assim, quando não, não saio assim para bater perna na rua, né? Eu saio assim quando eu vou pra, tipo, pra um lugar fechado, que Sim. eu sei que vai ter um ar-condicionado. Entendi. Ah. Boa dica aí. em Tipo Scarpã. É, eu usei, já usei escarpan em viagem. Gente... Como, assim? Como assim? No avião? Não, na, na rua, nas ruas de paralelepípedo. Pra andar? Não foi um Scarpã, era um saltinho. A mãe dela tá assim? Com a ponta. Biquinho, fino, não Biquinho. dá. Biquinho. Um dia tudo todo. Pela moda, tudo pela mas moda. Mas você não fez o look, tirou a foto. Eu e depois... fiz, mas é um saltinho. Ah, mas aí tem que fazer. Depois trocou, botou uma É porque chinelo, não era. Uma... <laughs> uma não era essa viagem, tipo assim, entendeu? Uma viagem ai, de luxo. Eu falei, cara, eu vou enfiar uns looks aqui, mas é uma viagem pra gente curtir. Então não é um escarpão. Ela tá falando como se fosse um escarpão dessa altura. É um escarpãozinho. Não, mas o problema acho é que é o bico fino. Mas é o bico fino. Né? Mas posso te falar, foi o sapato mais confortável da viagem. Eu que botei é isso, com... ele, eu vesti ele com meia, com meinha. Ai, é, é confortável, ficou fofinho, sabe? Você pensa bom. nos looks quando você vai viajar? Assim, pensa? assim, você Todos, eu amo, é minha parte favorita. Você já leva ah. separadinho? Eu levo tudo, a mala. Eu falei, mãe, você está lidando agora com uma influenciadora. Não tem esse negócio de eu ficar. Qualquer coisa, bota ali. <laughs> é, na bota lá. qualquer coisa, vou dar uma calçadinha, sei lá quantas partes de cima, sei lá quantas partes não, de não baixo. Eu não sou assim ainda, gente, acho que eu não sou influenciadora. Mas você tá... Olha que lindo o look. Mas é. Tive que me produzir. Eu, um esco... eu escolhi esse look, Linda, tá? Maravilhosa. <laughs> Vocês moram juntas sim eu moro e na aí vocês ficam mãe. uma roubando coisas do armário da outra assim ai que delícia ah, é, a gente casa. calça é o mesmo número isso é ótimo gente Foi. olha que amiga eu viajo levo uma calça jeans e um monte de camiseta não, mas e é, o é que é que as o pessoas esperam na viagem mas você não você é. não pensa tipo você assim, é férias eu não vou pensar nisso eu vou usar uma calça jeans e uma camiseta básica não não <gasps> É sim. porque faz parte. De, entendeu? Já tá dentro da minha vida. Não tem como eu viajar e, tipo, tá num lugar maravilhoso. De, tipo, uma eu roupa não, que nada. Você não desliga nunca, então. Eu não desligo nunca. Mas é porque eu, go eu gosto, sabe? Eu tenho prazer em montar a look e falar, nossa, isso ficou muito legal. Se eu fosse fazer uma mala. Como é que é que eles chamam isso? Uma mala. Não uma mala conceito, é uma mala cápsula. Sabe esse negócio de mala, cápsula? Ah, essa parte de baixo combina com essas partes de cima, que essa parte de cima também vai funcionar para aquele look, também vai funcionar pra isso. Se eu fosse fazer, eu sei fazer isso. Só que não é interessante para quem tá, tá me acompanhando, né? Me ver Sim. com as minhas... Uma coisa ou outra eu ainda uso. Tipo, ah, usar essa, essa calça jeans pra esse look, pra esse Só que em um propósito é completamente diferente. Só que usar uma coisa muito marcante, Fica, dá pra né? usar, entendeu? E a viagem é uma oportunidade. de Calma. Muito. Essa viagem que você fez de na... Sim. Quantos dias foi? Foram 13 dias. E aí você levou 13 looks mais. E eu a mala, dois, duas malas? Duas malas. E assim, Nossa pra uma viagem de um senhora. mês. O que você faz? Eu não faço viagem de um mês. Não, mas se você for fazer. Eu não faço. O que, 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 que seria isso eu fazer uma viagem de um mês? Férias. Que férias são essas, Ju? Eu não. Pra começar, era o tiro. Não, não, não tem tiro, férias, né? Não tem férias de um mês. Não existe. Eu ficar um mês. Vou ter que levar todos os trabalhos. Como é que funciona essa logística? Tá. Vocês já fizeram os provavelmente. Como, como faz isso? Leva os trabalhos. Leva? Ah, leva. O Gummy Hair vai levar. Para! Chazinho! Pois é, é mas camel. aí não tem, Mas com aí, com moda é muito difícil pra você levar. Porque a coleção que vai ser lançada, hum. como é que você vai levar a coisa que vai chegar um, um mês antes pra você postar? Geralmente não chega. Geralmente é ah. tipo chegar na, na terça pra postar na quinta, né? Então, assim, hum. é difícil. Quanto você cobra pra fazer minha mala? <laughs> eu amo, eu gosto. <laughs> Minha mãe tá na fila já há muito tempo. E Sim. agora, como é que é? Você sai e aí tem que aprovar o look com ela. Chinelo, sou uma de mendiga do lado dela. Todo, lado de lá. todo que que dia você tem que ir lá. Na viagem, chinelo, moletom, camiseta. Não pode, né? Entende? tá dizendo que ela não pode ir de moletom, chinelo, camiseta, entendeu? É. Cara, mas. Minha... E eu viajo, eu falo. Um eu bem longo, né? Eu, eu, eu acho que eu tô no meu, no meu meio certo mesmo, que eu não tô na moda, entendeu? Sim, sim, é. meio... Se bem, eu não é. trabalhasse com moda, eu acho que eu também não seria também tão. Mas é que eu, eu sempre gostei, sabe, de montar lucro. sempre gostei de fazer a mala antes, vou te fazer. Eu faço, eu faço, quando eu vou viajar, eu abro a mala uma semana antes. E aí eu vou todo dia. Porque eu também não gosto de ficar naquela neura, tipo, hoje eu vou sentar e fazer todos os looks. Ah, Cada noite eu faço um pouquinho. Tá, e eu deliciando Aí é, eu vou me deliciando. Eu aí faço eu faço, duas horas fotografo. antes de ir para o aeroporto. É. Gente. Dá Aí eu fotografo ó. tudo, boto na pastinha looks, viagem tal. Aí a pastinha é toda com todos os looks. Caraca, Gente, Você é. fotografa todos os looks? Fotografo então... todos, eu visto todos, fotografo. Como que tá a sua agenda pro mês que vem? <laughs> eu gosto, eu gosto, eu gostaria. Você acha que assim, se eu não trabalhasse como influenciador, eu trabalharia como stylist, assim, como, sabe, fazendo mala, Sim. arrumando closet, essas coisas, sabe? Isso é um é, pouco consultora que de você, moda, né? Eu tenho uma ideia de, de quadro para você fala? Ai, vai te dar trabalho. Ai, mas tô, todo mundo vem com um assim pra mim. Um cara olha. se você, tipo, ir na casa de, de alguém. Pode de... começar pela nossa. É, sabe, nos closets ela... alheios, assim? É, e aí, tipo, montar alguns looks pra, sabe? O que que você faz? Ah, você trabalha com isso, isso, isso. Eu vou montar cinco looks, então, pra você trabalhar, seu, sei lá. Do ou viajar. É. Não? Bacana. <laughs> eu gosto. <laughs> não, eu gosto, mas eu, tô, eu tô pensando como seria... Você disse pro, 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 pro TikTok? Pra qual rede? Não, isso? Sei lá, tentar um patrocínio legal, assim, hum. de uma marca interessante. Eu acho que isso é um conteúdo pro YouTube, você não acha? Também, pode ser. É, não, porque... mas TikTok também rola. Lá, mas não é pouco tempo pra isso? Eu acho que isso é um conteúdo... Mais... E acho que é legal falar. É. Tá. É, bem, é, tem legal explicar. porque é do look, né? É, ou a TV da vida. Pode ser. Eu gostei. Gostou? Eu gostei. Tá patenteado aqui, viu, gente? É, ninguém rouba a minha ideia. Ninguém rouba. A minha é ideia. Minha... <laughs> a minha ideia. Eu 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 me te... <laughs> eu ninguém rouba a minha ideia. Ai, Jesus. A Ana perguntou: A Lelê mais nova transitou por algum estilo que hoje você olha e diz. O que eu tava pensando? Não, com certeza. Tudo nova. Lelê... A Lelê mais nova, eu tive a minha fase maquiadora que eu falava, gente, eu vou só fazer. Só isso aqui importa. Daqui para baixo, não importa. Então, as minhas roupas eram não, era, tipo, era nada, assim, não, não pensava nisso, sabe? E o que me pega muito é o body de renda com a calça jeans. Cara, o body de renda me, me pega. Aquela fase dos, sabe? Os que tinham 50 mil coisas aqui, hum, todo rendado. Tá. Com tá. calça jeans e usar body no... Ai, me, me pega muito. Você não gosta mas... não e a calça jeans meio cintura média. É, né? é uma cintura que não Diferente. favorece, não é nem lá, nem cá. Diferente. Ai, Diferente. não. Nossa, eu tô lembrando da fase que eu usava e eu gostava, sabia? Eu gosto, Na hora eu olhar e falava. Tô, última moda. Agora eu olho e falo. Hum. Ah, Aí, eu, Nossa, eu, o cabelo recomoda, todo então. de Baby Lee, sabe? Ah, eu tenho uma foto assim, é terrível. Ah, tá. veio na minha cabeça agora, mãe. Uma... Tá sabe o, o body todo de coisa aí o cabelo é os, muito 2016 isso. Assim. o Maxi colar. a bolsa da, a minha bolsa da Gucci acompanhando gosto o maxicolar e um blazerzinho assim. por cima também. e um blazerzinho. <laughs> uhum, um blazer branco branco gente é? e <laughs> o sapato em qualquer era ai ah, assim. era era sabe o que que era aquela hum. sandália de tirinha assim bem Ai, ah, tem outro também, que é aquele tênis com salto, que era da chutes, lembra? É, mas isso é, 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 é antes. É que era, é. isso esse é antes. Isso é antes. Junto com aquele Nossa. batom. Snob. É, isso. Aí ah, eu usei. Exatamente. Exatamente. Eu, fui, eu fui, eu tava. Sneak. Nossa. Vocês usaram? É. Eu não, eu não, eu era, eu não, não tinha eu idade não pra usar muito, salto, sim. assim, essas coisas. Usei muito, muito, muito. Amor, você. Olha só! Mas eu lembro de estar em todas as, todas as lojas, assim. Tô brincando. Caraca, não sei. Eu tô pensando eu, o que, que eu usava que eu não... 2016, eu não lembro. Cara, 2016 a moda era, era isso. Era, tipo... Over! Isso, isso pra mim não, é, não me pega tanto. Amor, me pega aqueles colarzão. É max Colar? Aqui em São Paulo teve a, a fase do Vila Mix. Hum. É, que era a sainha de bandagem. Ah, mas isso também tem... camisa... a também teve. Camisa... Camisa Nossa. transparentezinha, assim, agora ó, pra dentro. Com aquela que pele dentro. Aham, uh -huh. e o colarzão. Eu, não, isso teve. Isso era bate na barra no, no Rio de Janeiro. Eu fui, mu fui muito. Eu fui Nossa, com força, fui muito. Às vezes agora. vinha aquela, aquela, aquela blusinha de sedinha, assim, né? De você uh -huh. botava pra parte de dentro, ela Ai! E atrás ficava assim pra fora. Ah! Nossa, terrível, sim, terrível. Sim, terrível. Sim. E sim. Né? Aí tinha, Nossa. às vezes. o não era um o Maxi Colar, era um brincão. E o cabelo de Babyliss jogado pro lado. Jogado pro lado. As maquiagens bem, tipo, A maquiagem marcada. é prata e preta. Uhum. É. A metade nessa época. Meu cabelo era metade, metade. Uma metade. linha. Uma linha. As Meu me Deus, lembra? gente. Era terrível. Tem umas fotos nossas do Fila que é tudo isso que a gente tá, tipo, falando. É, eu, eu, tenho, eu tenho aí. essas fotos. Eu tenho essas fotos também. Ai, ah, então tá ah, tudo nossa. bem. Ah, não. não. <laughs> Eu, falo, ai, mas... cara, eu já falo, já, tipo, arrependida, sabe quando eu termino a frase? Tipo, errado. Falei bosta ai. aqui. Tá, a Duda. Uhum. O que ela acha da tendência do Brasil Core? Acha que é pela Copa ou pra ressignificar a bandeira? Acho que eu acho que é um pouco dos dois, né? Eu acho que lá fora tem, tem mais essa vibe de você usar a camisa de time. É, isso também é muito das periferias aqui do, do, do Brasil, né? De usar a camisa de time, assim, enfim, usar para estilo, essas coisas. Mas eu acho que veio também por causa dessa vibe da Copa. Mas é, eu não gosto quando é. Quando é <laughs> colorido. Eu não gosto quando é muito tipo. Ai, com ca... sabe, com calça azul e a... o sapato Você, verde. Falando ai, gente, eu falando isso. Ai, gente, eu tô numa fase estranha. Tô numa fase estranha. É, tá esquisito. Eu gosto gente, mais tá quando esquisito. é com calça jeans, quando é tipo. A, a, a blusa do Brasil já é. É muito, né? Uou! Amarela. Então, não precisa do resto ser tão gritante, sabe? Mas eu gosto dessa desconstruída com muito colar, assim, sabe? Uma... Que nem a regra ele tava usando. Ela postou no Instagram dela. uma calça bege, cargo sabe tipo sim, cool. Sim. ah vou ver como ela usou para usar igual é eu também <laughs> não eu falei ah é assim que eu vou usar na Copa entendi Boa. tá bom é, a Duda perguntou a essa. o que a Lelê usa quando está à toa em casa ela é sempre estilosa não ela usa eu tenho o que eu amo é setezinho de moletom que aí você fica em casa mais arrumadinha que são também os sets que eu uso para viajar tipo uma partezinha de cima de moletomzinho, uma, uma blusinha confortável e a calça combinando. Tá. Porque você tá. O, co o conjuntinho não tem erro, né? Não. Ah, gente, eu tô na fase do conjunto, é tão fácil, Cara, né? Cara, é Esse maravilhoso! É saiu. E agora que tudo é conjunto de blazer, calça e o top? Pô, Mara. pronto muda a vida. Não precisa e pensar. É, e é que você pode usar com outras E depois coisas você usa tudo. É com a, a, a compra pensada na Essa coisas, É uma compra gente. boa mesmo. Muito hein? boa. Não conjunto Verdade. Muito boa. E sua pijama, como que é? Tipo, camisetão ou. Camisetão. Cam... Camisetão, é. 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 É camisetão, eu não respeto. Não tem pijaminha bonitinha. Ai, eu não gosto. Eu gosto Ai, de mes... Eu amo. Livre, sim. Ai, você dorme, linda. Eu gosto de pijaminha bonitinha. Amo pijama. Tem que dorme... ser pijama. Ai, sério? Ai. Não sou Eu essa queria pessoa. ser assim, Também o quê? Eu vou me tirar. No meio da cama, eu vou. Quando eu tô deitada, eu vou tirando. Assim, é, eu, assim, eu também vou eu sentindo calor, olhando. eu vou, vou, vou tirando. Sai! É. Deixa respeito. Pijama de calça comprida, me. Não dá, não dá. Tem que ser de shortinho e camiseta. É porque você mora no Rio, né? Vem aqui em Alphaville pra ver como é. Hoje, é. vai dormir lá hoje, shortinho. Vai. Vem cá, vem comigo. Vem tá um frio. Você dorme de meia ah. ou não? Não, Ai, jamais. Okay, jamais. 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 Gente, jamais. <laughs> e o time que dorme de meio encostando a meia em mim? Ah, não. Eu tira cara, essa cara, Gente, eu sou, eu, eu sou... se Existe a possibilidade de eu estar suando, eu estou suando. Se está cá, se está se existe a possibilidade de estar calor, eu estou suando. Eu sou muito caloriana e o meu equilíbrio térmico é nas minhas extremidades. É então normal. as minhas extremidades precisam estar frias, a minha mão tá gelada agora, mas ah, eu tô bem. Então meu pé tá congelado agora, ah, mas tá eu tô frio. bem. Não, tá incrível. <laughs> é um mas é isso, então fofo de a falar. meia impossível. Não, não dá. E você dorme com o pé pra fora da. Não, porque o bicho vem pegar. Não, para, não. o pé pra fora, né? Não, e aí a coisa que vem te pegar de noite? Não tem nada na casa onde habita o senhor? <laughs> <você> não... <laughs> Amém! Ai. Ai. ai! Gente, ai. é muito bom que eu não tô com qualquer medo, porque meus pais se pararam muito cedo. Então ai. a gente morava lá no sul numa casa muito grande, eu, minha mãe e minha irmã. Tipo, três. e É isso. E é isso. E aí a gente entrava em casa. Tipo, tinha uns barulhos de morcegos <laughs> barulho da madeira. A gente falava, na casa de abril do senhor, as forças do mal não entram. <laughs> aí qualquer coisa que eu vejo esquisita, eu. Na casa de abril senhor. <risos> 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 o é senhora tá nunca deu errado. Maravilhoso. Nossa, gente. Gente, eu Mas vocês dormem com, com o pé, tipo, para fora farinha, assim? No e descoberto? Não, eu Fora meu pé Câmara fica Cô. gelado Gente. todo o tempo. E aí eu gosto Sim. de, quando eu tô brigada com o Felipe, eu venho e coloco o meu pé gelado que e é um e fica É. Sempre meu pé tá gelado. Contei aleatórios, né? Com a <laughs> intimidade do casal. Ai, falo... ai. É que meu pé é bem geladinho. Entendo. Quer ver? <laughs> Superchat. Jorge, lê, amiga. Jorge Rodrigues. Oi meninas, amo acompanhá-las, muito obrigada. A Lele é outra maravilhosa, um ícone, né? Ai. Tem uma marca de roupas e temos vários looks fashionistas incríveis. Beijo suas lindas. Beijo já. Ah, boa sorte. <laughs> aí nessa... Eu sou um coral. Tem uma plubli do Rodolfo Gustavo. Ele falou: nós da Pepper Jacks Store acreditamos que a moda serve para Transmitir o que somos, nossa consciência ambiental e social. Criamos bags que sejam livres de sofrimento animal e somos adeptos a um estilo de produção que busca focar na qualidade ao invés da quantidade. Falou. Cupom pode delas para 10% off. Muito bom. Calma aí, é pepper, P-E-P-P-E-R, é Jack, J-A-C-K-S, Store. Eu não sabia que vocês faziam isso, público, pras pessoas. É uma maneira de ajudar, tipo, não, o valor muito legal. Super legal. né? Pra, pra, pra gente dar audiência pra galera. Foi muito legal, não sabia que vocês faziam isso, assim, não. Que susto. O que é, gente? Na casa, como é que é? Na casa, casa do, do Senhor? Senhor. Casa habita o Senhor <laughs> na casa. As forças do mal não entram. Você tá notando isso? Na casa que, que habita o Senhor. Na casa onde habita o Senhor. Na casa, <laughs> Senhor. Na, casa na casa onde habita. <laughs> O senhor, as forças do mal não entram. Cara, isso é maravilhoso. É Gente, mal. e ela notando. Você tá mandando isso pra quem, Bruna? Pra não, vida, não. Pra, pra usar, pra o tudo. De é, agora eu o vou mandar... Rolar, mandei pro Felipe. Só pra salvar. Isso é maravilhoso. Imagina, ele tá em casa do nada. Ele... Na, Na casa, casa do nada do senhor. Tá, e, e tem algum, algum projeto futuro, alguma coisa que você pode dar spoiler pra gente, algo que você pode dar de novidade? Gente, eu sou muito, tipo assim, eu não gosto de planejar a minha vida com mais de, tipo, um mês de antecedência. Tá. Tipo, eu vi, eu. Não, eu já a me já começa a me deixar ansiosa, ah. sabe? Tipo, então, assim, festa de aniversário fica com Deus, né? Não. Festa de aniversário, não. Vai planejar em um mês? Não, porque não dá pra ter festa de aniversário, porque eu não sou boa na amizade em grupos. Eu sou boa na amizade individual. Tipo, ah. grupos pequenos, passou de quatro pessoas, passou de três, eu e mais, mais três, eu não sou boa. Porque eu, eu, eu fico perdida, não sei quando falar, sabe? Tá. Eu, eu não sou boa. Eu sou boa no individual. No individual, eu sou, eu sou uma boa amiga, eu escuto, sabe? Presta atenção. Tá. Mas tem mais, eu não, eu não, não sei. Desfoca, eu desfoco. Assim. Eu desfoco, é, eu não sou boa. Aí, meu medo da festa de aniversário é esse: como é que junta a galera, minhas duas amigas da faculdade, com as minhas quatro amigas do colégio, com sei lá o que, com as amigas de trabalho, aí já me dá aquela cara a galera não vai não vai entrosar ah, entrosa. não vai dar certo oh, Só rolar tá com um a bebida né é. é que eu não sou a pessoa da bebida então eu tô sempre <laughs> entendi entendi tem que ter. eu tenho uma última pergunta agora pessoal que uh -huh. eu quero saber qual que é a rede que você mais consome se é o TikTok ou o Insta ai você e... Lele consome sim que eu consumo que passa sim... mais tempo que eu passo mais tempo eu acho que deve ser o deve ser o Instagram eu acho que o Instagram tem mais assim, funcionalidades. Então você vê o feed, você vê os stories, você vê as mensagens, uhum. você vê é, o explorar, tem, tem mais coisa. O TikTok é aquela grande Loucura. for you, né? Que aparece muita coisa, né? É, e aparece muita coisa. Eu fico, às vezes, assim, antes de dormir, é mais o, o, o TikTok. Eu fico lá rolando, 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 rolando. Mas eu acho que pra você criar conteúdo pra qualquer rede, você tem que consumir, né? Ah, é difícil ah. criar um negócio pra um você, você não, não assiste, não vê. Mas o TikTok é. Ai, veio foi, foi um, foi um muito bom momento. Ótimo momento, quais, acho que pra todos. Quais lives que aparecem para você, assim, quando você tá rolando. Cara, um vídeo? aparece live de, de, tudo, de pra tudo. você. Né? De gente colando figurinha do álbum, de gente jogando. Isso aparece pra vocês também? Cara, para mim aparece. Que? Uma Umas senhoras dançando. Uma pessoa meio... dormindo! Já viram essa pessoa já, dormindo? Já. O que, que isso? É, não, não, não apareceu. Tipo, não live eu de uma pessoa dupla. Duas mil pessoas assistindo a pessoa dormindo. Dormi. Uma Não, e as minhas, que aparecem umas senhoras meio, tipo, dançando <laughs> com sutiã e elas ficam seduzindo, <laughs> tal, e elas ficam cantando. as <laughs> lives! São outro planeta. Aí tem um cara, tipo assim, ah, eu vi uma live uma vez que era tipo assim, gente. É, uma pessoa, assim, com uma prancheta. E as pessoas ficavam mandando nome, os nomes delas. E a pessoa escrevia numa caligrafia... Bonita, É. Não, é que aí eu, eu fiquei... Essa. Alexandra! Alexandra! <laughs> mandando 50 vezes pra ver se ela, se ela escrevia meu nome. Ela não Não, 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 escreveu. não escreveu. Porque não. tinha outras milhões de pessoas mandando também. Cara, eu assisto umas de bingo. Que a pessoa coloca ali o Cara, eu e a Bruna, a gente tá... E fica, tipo, com, com uma caneta especial. Que quero procurar essa caneta, inclusive, na, na Shein. Ah, já vi que faz assim. É, uma, uns negócios aí tem uma teve uma que eu fiquei em choque uma live que apareceu para mim no TikTok uma mulher fazendo só assim ó. <risos> <Pruna>. <risos> Muito obrigada, gente, por ter assistido a gente! Ai! Obrigada, Lele, por ter vindo. Você foi sensacional, você é incrível! Obrigada, a gente. É um obrigada, amor. gente. Muito obrigada, gente. Eu, eu vou pegar essa live e vou mandar pra você, pra vocês Ó, aí. Eu não quero ver, vai começar a aparecer é só isso pra mim! Vê uma vez, só É verdade, vez, o só isso. Entende, oh, né? Eu só vejo ah. encravada, gente. E cravo espremido. Amo! amo, amo, também. amo o encravado agora tá sendo não, o eu não consigo, o cravo vai, aí vai limpando tudo, ai, demais isso, eu também gosto, não, agora é sério obrigada, Lele, obrigada a passou muito rápido passou. sabe o que era o 8h20 você acha que eu entreguei? entregou eu entreguei tudo o que você tá sentindo que eu não entreguei você não entregou? Eu entreguei. Eu não sei, eu tô perguntando <laughs> ah, pra você. Eu entreguei. Eu, cara, parece a Lárcio, A Xuxa <laughs> A Xuxa Não, não, não. Não, ó, Você perguntou, eu respondi. Aí eu perguntei. Eu, você acha que você acha, entregou? Não, eu não sei. Vocês têm que me dizer. Vocês que fazem todo, todo dia. Eu, eu achei maravilhoso. Vocês, maravilhoso. Ah, entreguei pros cortes. os cortes tem... Porque eu sei que os cortes têm que ter uns negócios, assim. Falta só mais um. é um <laughs> negócio... <laughs> Vamos falar, faz uma cara tipo assim, ó. Tá. Lembra reclama, reclama. <laughs> da moda do Brasil. Clickbait, <laughs> você caiu em mais um clickbait. Cara, <laughs> o povo eu tô xingando, nos comentários. Ai, Ai, gente, Ai é obrigada. O que você vai fazer depois aqui? Não, não. O que faz depois daqui? Não, sabe? Só precisa perguntar. Ah, eu não sei, a gente vai, vai voltar pro hotel. <laughs> ah, eu vou aí pro hotel comeria ali no Tangará. É. Ah, você tá querendo é gará Vamos lá. Ai, obrigada, de obrigada verdade. Você, você gente, foi incrível. É, eu amei, eu amei demais. O primeiro podcast. Eu e o único. Eu... <laughs> <espero. risos> e acaba aqui. De mental, é. né? Não, obrigada, amei, de verdade. A gente bem. amou que você veio. Que bom, eu amei vir também. Adorei ah. o convite. Ai, obrigada. Finalmente oh. oh. rolou. É verdade. Oh. Obrigada, obrigada. Venha mais vezes. A gente me se... Chamem! Veio por bem. aí. Quando você tiver um projetão assim, fala. Tá Ai, vamos, vamos fazer isso. Gostei, vamos. gostei da ideia. Vamos. vamos. Um, beijo, um beijo, gente. Beijo, obrigada. Gente. Até quinta, hein? Você tem que fazer o beijo comigo. Qual que é Mas? Beijo. Um, dois, três e. Beijo! beijo. <risos> <risos>